Olá, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos à TV FNF Oficial. É, gente, vai começar o Campeonato Potiguar, segunda divisão. Rodada inaugural e você aqui acompanhando junto com a gente, você torcedor do Alecrim, você torcedor do Laguna Direto de Goianinha, Rio Grande do Norte. A gente vai trazer aí todas as emoções do Lagunão da Massa e do Esmeraldino de Natal. E claro, não poderia faltar ela com a gente, a gente já vai convidando para participar da transmissão, Larissa Duarte, a nossa repórter de campo. Uma ótima tarde Larissa, bem-vinda à transmissão. É isso aí, Welder. Boa tarde para você e todos que acompanham a TV FNF. Hoje é a estreia do Campeonato Potiguar, segunda divisão. Alecrim e Laguna começam essa primeira rodada, mais às 17 horas, lá no Nogueirão, também vai ter Mossoró e Parnamirim. O Alecrim, que disputou a primeira divisão esse ano, venceu, foi campeão no ano passado, mas não conseguiu uma campanha satisfatória e está aí tentando novamente ascender no estadual. Esses foram as equipes que no ano passado tiveram os melhores desempenhos no campeonato. Então a gente espera realmente um jogo bem disputado. Tá certo, olha só, a Larissa vai trazer informações pra gente. Já trouxe a informação importante, né? O cria o atual campeão da Segunda Divisão, conseguiu acesso ano passado, mas esse ano não foi bem no Campeonato Estadual da Primeira Divisão e acabou voltando aí para segunda divisão para disputar tentar mais uma vez o acesso enquanto a equipe do Laguna vem tentando aí o seu primeiro acesso o segundo ano de disputa muitos torcedores já aqui em nossa live é. o pessoal tá chegando a turma aí de São Paulo também é. a galera do Sul Sudeste já de olho também aqui no campeonato a gente direto do Rio Grande do Norte levando todas as emoções para você daqui a pouquinho você vai vendo aí já a arbitragem no campo a equipe do Laguna no seu lado direito da sua tela o Alegrim do lado esquerdo, a equipe vem com seu uniforme tradicional: camisas verdes, calções brancos e meiões verdes. Já o Laguna também com seu uniforme tradicional: totalmente rosa, ali com detalhes nos meiões também. É a equipe do Laguna que daqui a pouquinho vai estar no gramado. Vamos passar. A escalação para você também daqui a pouquinho das duas equipes. Enquanto isso, você curte, você compartilha, já vai deixando a sua mensagem, já vai mandando aquele abraço, aquele alô todo especial. E a gente aproveita aí para retribuir. Com a gente aqui o Eris Silva, por aqui o pescador Parrudo também, Felipe Ribeiro. Isla Pedro, por aqui também vai passando. a Lira tá passando e deixando aqui sua mensagem. Já são 125 internautas conectados com a gente aqui na TV FNF. Oficial, todo final de semana aí tem jogo, hein, gente? Bom demais estar tá com você nessa tarde domingo, 1 de outubro de 2023. Você vai ver no detalhe ali, os capitães, o camisa número 4, né? O Hércules, vai colar juntamente com o Rodrigo Carvalho, já comprometendo a arbitragem. Os capitães de Alecrim e também da equipe do Laguna. A gente vê no detalhe ali que o material do goleiro do Laguna, é muito parecido com o material. Da equipe de arbitragem. O vai já está ali na sua foto oficial. A equipe do Laguna vai se dirigindo ao centro do gramado. E daqui a pouquinho a bola vai rolar em instantes. Daqui a pouquinho também, como eu falei para vocês, a gente vai passar a escalação das duas equipes. A Renata Mendes já está por aqui, já vai falando seu resultado, né? É, gente, vale a pena você. E aí, torcedor do ICRI, você, torcedor do Laguna, já vai deixando aí quem você acha que vai levar essa partida de hoje. Resultado também pode passar, pode ir deixando aqui. E a gente vai com certeza mandar aquela abração toda especial para você. O Bruno Bruno por aqui, o Pescador Parrudo também continua. A galera vai chegando, vai deixando aí o seu like. E Uri Guilherme Freire, tá certo. A Alessandra Boetes também tá por aqui. Vai chegando, vai deixando a mensagem e vai mandando aquele abraço todo especial. É, você percebe aí no detalhe também, nas câmeras, nas câmeras exclusivas da TV FNF Oficial, tem esse equipamento verde aí em frente à nossa câmera, é o GPS da equipe do Laguna, tá? Vamos passar a escalação rapidinho pra você, já chegando aqui a equipe do Laguna. O camisa número 1, um, Rodrigo Carvalho, capitão. 4 é o Diego, 5 é Abreu, 6 é o Lucas Salvador, 9 Adriano Brandão, 10 é Romarinho, xodó da equipe, 11 é o William, 12 Diego, 14 é o Renato... 21 é o Gleidson e o 22 é o Marcos Antônio. Técnico Gustavo Nabiguer, é o time do Laguna. Vamos lá, o time visitante, o Esmeraldino Alecrim. Vem com a, comis, com a camisa número 1, um, Marcel. 2 é o Lalim. 3 é o Matheus. 4, Capitão Hércules. 5 é o Chechel. 7, Wesley. 9 é o Chilu. 10, Ayrton. 11, Anthony. 14, Gabriel. 17, Leandro Sobral. Treinador é o Arnaldo Lira. escalada as duas equipes. Treinadores já prontos por ali. As duas equipes já trocaram de lado, como você pode perceber. O time do Laguna vai atacar para o seu lado direito. E, consequentemente, claro, o Alecrim vai estar atacando aí para o lado esquerdo. Vai rolar a bola, vai começar o jogo. Todas as emoções para você de Laguna e Alecrim. Ronaldo Júnior está por aqui, grande comunicador. Valeu, Ronaldo. Aquele abraço todo especial. Inácio também está com a gente. Márcio Gomes. Alan Lira. Quase tudo pronto já aqui, direto do Nazaré, não, Goianinha, primeira rodada. Campeonato Potiguar, segunda divisão, ao vivo, na TV FNF Oficial, você sabe, tudo começa aqui. Últimos detalhes ali, já olhou, já vai zerando o cronômetro, arbitragem, autoriza o árbitro, começa o jogo. Agora sim, rola a bola por ali, a equipe do Alecrim vai começando no seu campo defensivo já com Hércules, Hércules vai soltando a bola já no Matheus, Matheus já vai tentando o lançamento, procurando por ali o Chilu, no comando de ataque já vai se esforçando, quem vai chegando e ficando com a bola o domínio é o Diego e vai parando o jogo ali, a arbitragem, tá no chão, camisa número 9, Chilu pela equipe do Alecrim e com menos de um minuto já tem o primeiro cartão amarelo. Com menos de um minuto já vai saindo ali o primeiro cartão amarelo. O Chilu vai levando as mãos ao rosto por ali. E cartão amarelo para o camisa número 14. né isso, Larissa? O Renato vai tomando cartão amarelo. Esmuelder, cartão amarelo para o camisa 14. Renato da equipe do Laguna. Tá certo, mas antes da falta. Acabou parando o jogo ali. Vai ter que dar bola ao chão. Arbitragem. Vai conversando com o Renato. Vai soltando a bola, já vai fazendo o domínio ali O goleiro Rodrigo Carvalho Bola em jogo mais uma vez Ninguém dá o combate Vai ficando fácil ali, já sai rapidinho Com o Diego Diego já vai soltando rapidinho no Marcos Antônio Marcos Antônio domina, tenta sair pelo meio Volta mais um pouco no Diego Bola dentro da grande área ali da equipe do Laguna Vai fazendo a bola chegar lá no jogador Camisa número 14 que é o Renato Já sai rapidinho, já faz o lançamento Esse daí é o Romarinho, hein, Romarinho que já passou pela equipe do Laguna, já tem passagem pelo time do Laguna, já vai soltando a bola no Diego. A bola acaba tocando no Diego, vai saindo por ali, lateral mais uma vez, em favor para o time mandante. Já se apresenta para a cobrança o Lucas Salvador, lá pelo lado esquerdo. Vai tentando chegar lá o comando de ataque pela primeira vez, a equipe do Laguna. A bola já vai ficando ali com o jogador camisa número 5, que é o Chechel, no bate-rebate, a bola vai saindo, vai olhando para a bola, escanteio, vem bola na área ali do goleirão Marcel. Marcel Tá Vai chamando ali seus companheiros para o interior da área. Vai pedindo atenção. Primeiras movimentações para você. Vamos aí com dois minutos agora desse primeiro tempo. Primeiro escanteio lá pelo lado direito. Já vem para a cobrança a equipe do Laguna. Vai mandar a bola no alto. Agora sim, dois jogadores. Me parece que vem jogada ensaiada por ali. Vai levantando os braços. Vai mandar a bola na área. A bola vai viajando. Quem sobe por ali, faz o corte. É o Chilu, Tava ali o. Ca... Jogador, camisa número 9, vai mandando a bola mais uma vez para escanteio. Mais uma vez escanteio e cobrado agora rapidinho. Lucas Salvador já faz o domínio, cabe o cruzamento. A bola vai na área, vamos ver quem sobe. Toca de cabeça por ali, e faz o corte. Tocou de cabeça o Adriano Brandão. Mais uma vez a bola vai saindo. Boa chegada da equipe. Mais uma vez ali do Lago, não da Massa. O time do Laguna vai tentando chegar. Vem para a cobrança do lateral. Já vai se apresentando ali o jogador, camisa número 22, que é o Marcos Antônio. Marcos Antônio vem pro cruzamento, tem pertinho dele ali o Diego. E agora sim vai soltando o Diego, camisa número 12. Mais uma vez o Marcos Antônio, domina na perna direita, vai se mandando por ali o Diego. Tenta o lançamento, não quebra brincadeira defensiva do Esmeraldino, vai colocando a bola pela linha lateral. Lateral mais uma vez em favor do time do Laguna que vai tentando chegar com o Diego, domina. Mais uma vez o Marcos Antônio, tenta o cruzamento. Chega bem, chega firme ali a marcação. Bola vai saindo mais uma vez, é lateral, bateu por último do jogador, camisa número 7, Wesley. Vem para a cobrança o Marcos Antônio, já faz o lançamento. Vai procurando o Brandão, tenta de cabeça. Pertinho dele tem o Diego. No bate-rebate. Vai pedindo o toque no braço por ali. A bola continua viva. Vai saindo mais uma vez em lateral, lateral em favor do time do Laguna. Vem para cobrança o Laguna mais uma vez. Marcos Antônio, bola no Diego. Faz o domínio, do Diego. Tentou de calcanhar, recupera mais uma vez o time Esmeraldino. Olha a tentativa de sair jogando ali da velocidade. Já solta a bola no Chilu. Tenta virar. Vai conseguindo. Chega bem, chega firme. Por ali na marcação. Falta em favor do time do Alecrim. Campo intermediário segue 0 a 0. A gente aproveita para dar uma passadinha mais uma vez. O Henri continua por aqui. O Felipe Ribeiro. Bruno Vinhoz. Também vai aparecendo aqui com a gente. A Renata Menezes. DN Potiguar. Todo mundo de olho. Aqui no Campeonato Potiguar, Segunda Divisão, primeira partida, tá só começando. A bola já vai chegando ali no jogador, camisa número 14, que é o Gabriel. Gabriel na perna canhota, já solta no Wesley, tenta imprimir velocidade, chega o Marcos Antônio. Wesley mais uma vez no bate-rebate, a bola vai saindo, lateral em favor do time de Rosa, em favor do Laguna. Agora você vai apontando pro outro lado da arbitragem, vai pedindo ali pro Gabriel fazer a cobrança, lateral para o Alecrim. E já vai deixando pro Wesley, hein? Se conseguir fazer o domínio, tentou. O drible ali sobre o Renato. Chega bem na marcação, Renata. Bola do Rodrigo Carvalho. Olha só, mandou na fogueira. Quase, quase chegava o Antônio. por ali não quis brincadeira. O Carvalho já vai cedendo o lateral mais uma vez. Vem para a cobrança o oh, Gabriel. Vai se movimentando ali o Chilu. Prefere jogar pelo meio. Tentou de primeira. Vamos ver quem sobe. Quem tenta subir por ali é o Leandro Sobral. No bate-rebate. Olha só, a tentativa da batida para o gol do Atirson. Bola vai sobrando mais uma vez o Sobral. Vai no alto. O Wesley vai brigar. Melhor para o Marcos Antônio. Tira de cabeça, não quis brincadeira, olha só tudo de primeira ali de cabeça, já vai colocando em boa condição ali o jogador Romarinho Romarinho já levanta a cabeça, faz o lançamento, vamos ver quem chega ali, tenta chegar no Gleidson Gleidson vai se esforçando, consegue fazer o domínio, não deixa a bola sair, vai encarando seu marcador, passa o pé para sobre a bola Cabe o cruzamento, já vai soltando ali no jogador que é o William, o William vem mais uma vez, solta a bola, vai de pé em pé tocando ali a equipe do Laguna A bola vai saindo mais uma vez em favor para o time de Rosa é o Lago não da Massa tentando chegar, tentando levar perigo ali ao goleiro Marcel. Já se apresenta para a cobrança ali, o Marcos Antônio. Já faz o lançamento, vamos ver quem chega. No bate-rebate, a bola vai saindo por ali. Escanteio, não, só tiro de meta, né? Tiro de meta em favor do goleiro Marcel. Vem reposição mais uma vez. O jogo começa bom, começa com algumas movimentações. As duas equipes tentando ali se lançar ao campo de ataque. o Wendler também tá por aqui, o Marcel Felipe, todo mundo de olho conectado com a gente aqui na TV FNF Oficial. É, gente, categorias de base profissional, tudo você acompanha aqui. Vem aí também o campeonato poteguar feminino ao vivo na TV FNF. A bola já vai chegando ali no jogador, que era o Wesley. Vai tentando, consegue fazer o domínio de pé. Em pé já faz a bola chegar no estilo. E acaba pegando a posição irregular, posição irregular ali do camisa número 9 primeiras movimentações Larissa o que é que você sente aí do interior do gramado os jogadores aí já estão conseguindo se soltar o que é que você consegue ver mais de perto aí Olha, Welder, os dois técnicos são bem parecidos aqui em questão de comentários com a sua equipe. Eu vou aproveitar para passar um pouco as informações dos dois técnicos. O Arnaldo Lira, que é o técnico do Alecrim, ele já passou por times como Pelotas, CRB, Joinville e foi campeão baiano em 2011 com Bahia de Feira, inclusive sendo eleito o melhor técnico do campeonato. Enquanto isso, o Gustavo, que é da equipe do Laguna, ele é sócio fundador do clube e Todo o desempenho que o Laguna tem até hoje foi ao comando dele, considerando que o Laguna foi fundado ainda em 2022. Tá certo, informações importantes aí, mostrando que os dois treinadores já têm boas passagens e são treinadores aí que querem realmente subir, querem acesso para a primeira divisão do Campeonato Potiguar 2024, em pro ano que vem. A bola vai saindo ali, mais uma vez lateral em favor do time do Alecrim, já vai se apresentando a cobrança ali o Lalim. Lali faz a cobrança, rapidinho, já solta do Sobral, Sobral tem do domínio, chega a marcação firme no Sobral, falta ali no Sobral pelo lado direito, falta próximo ao meio campo ali, falta em favor do Esmeraldino. Continua o pessoal chegando, hein? Vai chegando, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem, vai mandando aquela abração toda especial, a gente já assim que por vai retribuindo para você. A bola vai chegando mais uma vez ali de pé em pé, já chega no Gabriel. Gabriel na pena canhota, tenta o lançamento para Wesley. O Wesley consegue o domínio, ninguém dá o combate. Vem saindo de pé em pé, a bola chegando a tiço. A Tirso no Leandro Sobral. Leandro Sobral já vai soltando no Chechel. Xexel faz o domínio, carrega um pouco mais atrás. Vai soltando a bola no Matheus. Matheus já faz o lançamento lá pelo lado direito. Já encontra o Lalim, Tenta fazer o domínio, a bola já chega no jogador, que é o Antony. Antony volta todo o jogo mais uma vez no Matheus. Matheus vai segurando, solta a bola no Chechel. Xexel faz a bola chegando no Lali. Vai se mandando por ali, o time do Alecrim tentando sair pela direita, tocou por último no Romarinho, lateral em favor do Esmeraldino, mais uma vez ali na cobrança. Já faz a cobrança, bola no chão, mais uma vez a tentativa ali, a bola vai saindo, lateral em favor do time do Alecrim, o Alecrim tentando chegar lá pelo lado direito. Olha só, Anthony. Consegue fazer o domínio. Vai tentar sair ali com o Chilu. Bola vai ficando no Sobral. Mais uma vez no Anthony. Cabe o tiro. Bola no Wesley. Na perna canhota. Conseguiu o drible. A batida para gol. Bateu por último na defesa. Continua por ali brigando o Marcos Antônio. Chega firme o Wesley. Falta de ataque do time do Alecrim. Uma boa chegada ali do Alecrim. Teve a oportunidade de finalização. Tentou no capricho ali o Wesley. Tocou por último na defensiva. Você vai acompanhando ali o Sobral. Já soltou no Anthony. O Anthony fintou que ia chutar também. O corte aí. Do Wesley a batida para gol. Pegou no último da defensiva ali no jogador camisa número 4, no Diego. E na sequência a falta do jogador Wesley, camisa número 7. Vai tentando chegar mais uma vez no campo de ataque. Chega ali, chega firme fazendo a carga. Gabriel falta em favor do Laguna. De pé em pé a bola já chega mais uma vez ali no jogador camisa número 14, que é o Renato. Renato assalta rapidinho no Diego. Diego levanta a cabeça. Pertinho dele tem o Marcos Antônio. Prefere voltar a bola mais uma vez no Renato. Renato já tem cartão amarelo logo no começo da partida. Vai virando todo o jogo lá do Lucas Salvador. Tem espaço. Já vai se aproximando dele ali. Mais uma vez a equipe do Laguna. Recuperação ali no Chechel. Tentativa do Wesley. Tocou de cabeça. Tentou mais uma vez o Marcos Antônio. Chega ali, tenta organizar a casinha. A bola vai saindo. Lateral em favor do time Esmeraldino. Já se apresenta para a cobrança ali. O Gabriel camisa número 14. Vem para a cobrança ali o Gabriel o número 14. A bola vai tentando chegar mais uma vez no Wesley. Tentou domínio, estilo. De pé em pé. A bola vai passando mais uma vez ali. Passando pelos pés do abril. Já faz o lançamento. Procurava o jogador camisa número 9, que era o Adriano. Brandão, recupera mais uma vez. Olha só, a bobeira da defensiva. Vai se mandando por ali o Diego. Levanta a cabeça. O Brandão vai para dentro da área. Cruzamento Rasteiro. Quem faz o corte é o Matheus. A bola sobra mais uma vez no Gleidson. Em cada marcação, vai tentar chegar a linha de fundo. Chega bem ali o Chael e faz o corte. Vai segurando, vai pedindo a falta e falta de ataque. Dessa vez, falta do Diego sobre o Shechel. Segue 0x0 no placar. Quando vamos chegando à marca aí de 10 50 quase 11 minutos desse primeiro tempo. Segue 0x0. Primeiras movimentações e você que acaba de chegar tá vendo em detalhe aí esse equipamentozinho verde. É o GPS da equipe do Laguna Tecnologia aí. Para estar de olho como estão seus atletas dentro do gramado. É o GPS aí da equipe do Laguna, do Lagunal da Massa. Por aqui o Joaquim Araújo, Janderson Lenilton também continua por aqui, Ricardo Paixão, todo mundo de olho, todo mundo conectado aqui na TV FNF Oficial, vai lá no alto, quem faz o corte, toca de cabeça mais uma vez, a bola vai saindo por ali, toca de cabeça o jogador camisa número 5, era o Abriu, né, fez o corte, não deixou a bola chegar no estilo, já vem rapidinho, o Gabriel para cobrança, Wesley, olha só a jogadaça do Wesley, tentou no Anthony. Vai no alto, faz o corte por ali, mais uma vez sobra do Leandro Sobral. Vai encontrando lá pelo outro lado o Lalinho. vai se esforçando para conseguir fazer o domínio. Vai chegando na marcação dele por ali o Romarinho. Cruzamento, rasteiro, a bola continua viva. Tenta chegar o Anthony. No bate-rebate tentou também o Sobral por ali. A bola vai sobrando no Gabriel. Gabriel não quer brincadeira, volta todo o jogo lá do Marcel. Marcel faz o domínio, já solta a bola no Mateus. Matheus domina, tem o Hércules aqui pelo lado direito, já vai soltando no seu capitão, camisa número 4. Já se movimenta também ali o Gabriel, recebe na canhota o camisa número 14, continua no campo defensivo Alecrim. Agora sim faz o lançamento, procura o Chilu, tentou o a bola acaba escapando, só lateral para a equipe do Laguna vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem, vai mandando aquele alô, aquele abraço todo especial, vai informando a todo mundo que está de olho e conectado aqui na TV FNF Oficial. Tentou mais uma vez o domínio do a bola vai sobrando no abril. Boa jogada do Abreu por ali, tem que brigar todo mundo no bate-rebate, a bola sobra mais uma vez no Antônio. Já vai se mandando por ali o Chilu, no interior da área tem o camisa número 11, tentou o cruzamento, era o Rodrigo Carvalho. Na verdade, a jogada ali do Atilson, né? o camisa número 11 era o Antony, infiltrando por ali quase, quase o primeiro gol do Alecrim. A bola vai no alto, Tentativa lá do Adriano Brandão. Vamos ver quem sobe. Quem sobe por ali é o Gleidson. Fez a carga, manda seguir a arbitragem. Mais uma vez a bola vai chegando ao Diego. Chega muito bem ali o Hércules. Faz a cobertura. Não consegue chegar na bola o Diego. A bola vai saindo só. Tiro de meta para o Marcel. Vem para a reposição de jogo mais uma vez ali o camisa número 1 um da equipe do Alecrim. Bola do Hércules. Hércules já vai soltando rapidinho no Gabriel, Gabriel na perna canhota, vai tentando carregar por ali, vai soltando mais uma vez no Hércules, campo defensivo do time do Alecrim. já faz o lançamento, tentativa com o Marcos Antônio, vai deixando a bola passar o Chilu, será que vai tentar da velocidade? Já veio o Wesley passando, a bola é lá para o camisa número 7, vai tentar fazer o domínio, vai conseguindo por ali no bate-rebate, manda seguir a arbitragem, vem carregando a bola Marcos Antônio. Já vai soltando a bola rapidinho no Diego, já faz o lançamento, já procura o William por ali. Aparece no jogo camisa número 11, tentou fazer o break, tentaram bater a carteira dele. E a bola vai ficando mais uma vez na defensiva e já tá no Diego. O Diego vai se mandando, já vai soltando no Gleidson. Gleidson faz o domínio, vai carregando mais uma vez na perna direita, vai carregando pelo meio. Tentou na primeira, na segunda, vai procurando a melhor opção, faz o lançamento. Corte ali do jogador, que era o Matheus. Bola mais uma vez viva por ali, tentou o Gleidson na habilidade, o estilo vem na marcação do... Pé em pé, a bola chega no Abriu. Mais uma vez no Gleidson. Já vai jogando lá pelo lado direito. Vai fazendo a bola chegar por ali. Lançamento. Agora sim vai chegando o Lucas Salvador. Lucas Salvador vai voltando o jogo um pouco mais atrás. Vai fazendo a bola chegar no Diego. De pé em pé, vai tentando o lançamento ali a equipe do Laguna. Não tinha ninguém por ali, vai saindo só tiro de meta. E olha só o lance aí que o pessoal estava reclamando. Jogada do Wesley. Bola acabou tocando ali. No antebraço do jogador Marcos Antônio. Faz a jogada muito próxima ali do corpo. Na dividida, a bola acabou subindo. A arbitragem estava muito próxima do lance. Também mandou seguir. Segue zero para o Laguna, zero para o time do Alecrim. E a Maria Clara está por aqui também. Maria Clara, Lorena e João Vitor. Todo mundo de olho. Aqui na TV FNF Oficial. Vai tentando o Marcel. Faz o lançamento. Vamos ver quem sobe. Quem sobe lá o Marcos Antônio, toca de cabeça. Mais uma vez o Diego. Já vai se mandando por ali o William. A equipe do Laguna tentando chegar mais uma vez por lá. Bola já chega no Lucas Salvador. A batida de muito longe! TV FNF. Tudo começa aqui! A tentativa de muito longe por ali do Lucas Salvador. Tava nela o Marcel, a bola acaba tocando por último do goleirão. Vai saindo escanteio para a equipe do Laguna. Pancada de perna direita ali, o Lucas Salvador. E vem bola na área do Marcel. Mais uma vez por ali, mais um escanteio pelo lado direito. A equipe do Laguna vai mandar a bola na área. Por ali, todos os grandalhões. Olha só o lançamento, a tentativa do Renato. Passa por todo mundo. Tá no alto, a bola tá viva. Tira a defensiva, manda pro alto. Já vai tentando fazer o domínio ali o jogador que era o William. Volta um pouco mais atrás. Marcos Antônio já descola o lançamento. Toca de cabeça. Lucas Salvador. Faz o domínio, vai chegando na marcação dele o Shechel. Já encontra por ali o Gleitson, vai tentar de muito longe, já batida pro gol! Mais uma vez a defesa do Marcel. Já vai tentar ligar o contra-ataque rapidinho com o Wesley. A bola acaba passando por cima do jogador, camisa número 7. Acaba ganhando por ali, o Wesley vai carregando. Já se manda o Chilu, pertinho dele também tem o número 14, o Gabriel. Já solta a bola do Gabriel, de pé em pé, a bola no Wesley. Já vai se mandando mais uma vez por ali a equipe do Alecrim. A tentativa ali era com o Anthony. Chega, o Abreu acaba fazendo o domínio. chega o Wesley também, comete a falta, falta em favor do time do Laguna. Que já vai soltando lá pelo lado esquerdo. Em Lucas Salvador vai saindo por lá. Vai se apresentando bastante o jogador camisa número 6. Já se manda mais uma vez o time do Laguna, lá pelo lado direito. Bola já vai chegando no Lucas Salvador, cabe o cruzamento, faz o cruzamento, não tem ninguém por ali, vai ficando fácil pro Gabriel. Gabriel dá mais um tapa na bola, a bola vai saindo lateral em favor do time do Laguna. Já para cobrança ali, o jogador 22, Marcos Antônio, vai se apresentando. Você vai conferindo mais uma vez aí o lançamento. Tentativa no Diego. Diego assim faz o cruzamento. Vamos ver quem chega. Toca de cabeça por ali, a bola continua viva. Não quis brincadeira o Matheus. Manda no alto. Bola no Chilu. Bola já chega no Antônio. Antônio já vai saltando rapidinho de pé em pé. Esse é o Chechel. Vai segurando, espera a sua equipe se posicionar por ali. Já vai soltando a bola no jogador que é o Lalim. Lalim se manda. Quem se manda também é o Atherson. Vai segurando o Lalim. Mais uma vez solta a bola no jogador Schechel. Livre livre pelo lado esquerdo. Tem o Wesley. Prefere fazer o break. Já solta no Lalim mais uma vez. Pertinho dele tem o Anthony. Jogador camisa número 10. Vai se mandando para o o Anthony segura. Volta todo o jogo no Matheus mais uma vez. Matheus tem o Hércules. É com ele que ele joga, vai tentando fazer a jogada aqui pelo lado esquerdo da equipe do Alecrim. A bola já chega no Gabriel. Já vai subindo a marcação a equipe do Laguna mais uma vez. Leandro Sobral, mais uma vez o Gabriel, vai carregando na perna canhota, vão dando espaço, Marcos Antônio faz o corte, bola já chega no William, William domina, faz o lançamento, a bola do jogador Gabriel por ali, Hércules faz o domínio, sai jogando muito bem, tem pertinho dele o Wesley, já vai soltando o jogador camisa número 14, é o Gabriel que faz a jogada, já tenta mais uma vez no Chilu, do Chilu para o Wesley, cabe o cruzamento, Marcos Antônio na marcação, a... Tá bonito aqui o duelo desses dois jogadores. Tentou a jogada de efeito. Chega mais uma vez o Marcos Antônio soberano ali na sua lateral direita. E chega o Abreu também para resolver. Vai colocando a bola pela linha lateral. Lateral em favor do Esmeraldino. Márcia Danielle. bola mesmo aqui do Hércules. Augusto, só pra lembrar. Tá certo. Tá por aqui também. Marta. E todo mundo chegando e conectado na TV FNF Oficial. E tem falta, hein? Falta no Leandro Sobral. Tá no chão ali. Me pareceu um strike, né? Leandro Sobral e também o Wesley estão no chão. Falta e já se apresenta ali o camisa número 10, Antônio, para cobrança. E olha só, já se apresenta para cobrança ali o Gabriel, vem chegando também o Lalim, pertinho tem o Hércules, ali o capitão da equipe, que vai organizando. Tudo já vai para o interior da área, pode vir cruzamento na área do Rodrigo Carvalho. Ou pode vir a bola direto, né? Me parece que vai sair o cruzamento. Teriodário, Hércules. Chilo também tá por ali. Vem o cruzamento. Toca de cabeça. TV FNF. Tudo começa aqui e olha só. Toque da defensiva da equipe do Laguna. Tocou por ótimo, por último lá o Adriano Brandão. Colocou a bola para escanteio, hein? Colocou a bola para escanteio, todo mundo levando as mãos a cabeça ali do time do Alecrim. Confere você mais uma vez o um replay. Na batida do Lalim. Subiu lá um brandão. Tocou de cabeça. A bola passa ali. Quase, quase no ângulo do goleirão Rodrigo Carvalho. E já vem para a cobrança. O Gabriel vai mandar a bola na área. Vem bola na área mais uma vez. Escanteio. Alecrim ali pelo lado esquerdo. Vai fazer ela viajar. Se movimenta por ali. O jogador Hércules, cruzamento é para ele, tocou de cabeça, o Gilu, a bola vai saindo. Tiro de meta em favor do Rodrigo Carvalho. Márcia Daniele também está por aqui, Joaquim Araújo, todo mundo de olho, Ana Paula, torcedores de Alecrim e também do Lagunão da Massa, do Laguna de Olho, aqui na TV FNF Oficial. Já vem saindo mais uma vez ali com o Abraão, hein? sai pelo meio, vai carregando ali o jogador. Camisa número 5. Já faz o lançamento. Tenta o do domínio. Bola do Romarinho. Romarinho domina. Já tem o William pelo meio. Livre, livre pelo meio. Ali o camisa número 11. Já manda a bola no Gleidson. Gleidson faz o domínio. Vai encarando a marcação do Gabriel. Já se manda ali o jogador. Camisa número 21. Um, tocou por último no braço do Gleidson. Bola em favor do Esmeraldino. Em favor do time do Alecrim. Welder. Vamos chegando à marca dos 20 minutos. O jogo quando é bom passa rapidinho. Lembrando a você que é só o primeiro jogo, a primeira partida. Do Campeonato Potiguar, segunda divisão. Você de olho, hoje teremos duas partidas. Teremos essa aqui, teremos mais uma hoje em Mossoró, a partir das 17 horas E você acompanha Guarda. tudo aqui na TV FNF Oficial. Bola mais uma vez no Lalin. Já se manda o Anthony. Faz o break, o Lalin, tem o Matheus pra jogar. Prefere jogar pelo meio no Xexel. Xexel devolve mais uma vez no camisa número 2. Marcado e perto ali pelo Diego. Vai encarando a marcação, vai pedindo a bola ali o Anthony. A bola é nele. Agora o Antônio que está livre pelo meio. Já vai fazendo a bola chegar no Gabriel. De pé em pé, vai ganhando o campo ali. A equipe do Alecrim. Mais uma vez a bola do Wesley. Wesley domina. Pertinho dele tem o Gabriel. Já faz o domínio. Pé na canhota. Mais uma vez no Chechel. Tem facilidade de passar a bola de pé em pé ali. O Alecrim prefere inverter todo o jogo agora lá no Lalim. Marcação do Romarinho. Vai voltando um pouco mais. E olha só, já mandou ali o jogador que era o Matheus, mandou na fogueira. Chega o Romarinho, recupera a bola. Falta em favor do time do Laguna. Já é cobrado, bola no Renato Já vai fazendo a bola chegar no Abril Abril faz o lançamento Fica fácil pro Gabriel fazer o domínio Gabriel por ali Vai soltando mais uma vez a bola no Matheus Matheus no Lalim Lalim vai virando todo o jogo Lá no jogador Hércules, capitão do time do Alecrim Hércules já faz o lançamento Buscava o Gabriel, forçou demais A bola acaba saindo só lateral Em favor do time do Laguna lá no campo de ataque Vem para cobrança ali o Marcos Antônio. Marcos Antônio, camisa número 22, vem para a cobrança já faz o lançamento. A bola no Gleidson, mata no peito com qualidade, tenta passar ali por entre dois, chega o Chechel, recupera a bola. Marcos Antônio mais uma vez, bola no Diego, tentou por ali o Leandro Sobral, manda seguir a arbitragem. Já vai se mandando ali o time do Alecrim, já faz o lançamento, vai se esforçando por ali o jogador que é o Chilu. Chega bem, não quer brincadeira, sai da área o Rodrigo Carvalho. Toca abre de cabeça o Chechel, a bola vai saindo, lateral em favor do time do Laguna. O Alda. Bola mais uma vez ali no jogador. Camisa número 4, hein? Bola no Diego. Diego faz o domínio. Vai carregando a perna direita. Já salta mais uma vez do Marcos Antônio. Marcos Antônio, mais uma vez no Diego. Diego pode virar todo o jogo lá pela direita. É isso que ele vai fazendo, vai fazendo. Bola chegar lá no jogador, camisa número 12. Mais uma vez o Diego faz o domínio na perna direita. Tem um abril pelo meio. Vai chegando o próximo dele ali, o jogador camisa número 5. Prefere fazer o um lançamento. Tentativa no William. Bola vai chegando lá no jogador Adriano Brandão. No bate-rebate, mais uma vez fica melhor para o Wesley. Mais uma vez o Leandro Sobral. Chega por ali o jogador que é o Marcos Antônio. Faz o domínio. Marcos Antônio já solta no jogador que é o Lucas Salvador. Lucas Salvador já encontra o Romaninho lá pelo lado esquerdo. Vai se mandando. Vai carregando o passo -bepo sobre a bola. Encara a marcação mais uma vez. Olha o Lucas Salvador chegando ali no interior da área. Não chega ninguém por ali. Quem chega é o Antônio. Na batida do Diego. TV FNF Oficial. Tudo começa aqui. Que jogada, hein? Vai ter agora a parada técnica para se hidratar ali os jogadores e a finalização no interior da área do Diego de perna canhota, mandou soltou a bomba, você vai acompanhando aí na jogada do Romarinho o Lucas Salvador se mandou para interior da área ficou por ali o Antônio tentou o domínio na batida para o gol, o Atilson na verdade por ali no interior da área, tentou o domínio a bola sobrou no pé da camisa número 21 soltou a bomba, a bola vai saindo só tiro de meta e agora sim vai parando ali para tomar aquela água e bastante conversa, né é isso Larissa? É, o Gleidson, que é o camisa 21 do Laguna, tá tentando nesse primeiro tempo fazer valer a lei do ex. Ele que é atacante já passou pelo Verdão durante o ano de 2018 com, o, com seis jogos e um gol. É isso aí, o Gleidson, né? Para muitos aqui, como a gente já viu aqui nas redes sociais, também chamam de Gleimar pelo time do, do Laguna. E o camisa número 21, Gleidson, da equipe do Laguna. A gente aproveita para dar aquela passarinha aqui mais uma vez. No nosso chat da TV FNF oficial, o Joaquim Araújo está por aqui, a Márcia Daniela, a Ana Paula, o Alisson também está por aqui, Ricardo Paixão, DN Potiguar, o Bruno Salles, Imanilson Andrade, João Pedro, Poeta José Henrique, também está por aqui, Bruno Vinhos, Henri, Alessandra, Cristiano Salvador, todo mundo conectado, todo mundo de olho, vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem, mandando aquele alô, mandando aquele abraço todo especial e a gente vai retribuindo para você também. O Miguel de Jesus, Torcida Família, Laguna, Fortaleza. Doma do Ceará também de olho, né? Vamos que vamos. Os treinadores ali continuam conversando bastante com seus comandados. O Gustavo Nabinger vai conversando ali com o time do Laguna. E o Arnaldo Lira também com os comandados da equipe do Alecrim, enquanto você vai acompanhando ali também, o quarteto de arbitragem. Está de olho tudo o que está acontecendo aqui em Laguna e Alecrim. E olha só, com a gente, todo Dudu Neto, alô Dudu Neto, online com você, online com a gente, valeu Dudu, aquele abraço especial, Flaviana Ruda, vai perguntando onde é o jogo, é em Goianinha, no Nazaré não, Miguel Jesus também está por aqui, e as duas equipes vão voltando agora, para tomar a posição e voltarmos para o jogo, vamos chegando à marca agora de 26 minutos, mais da metade aí do primeiro tempo, e você vai acompanhando alguns lances, como esse aí, a tentativa de finalização do Wesley do time do Alecrim. Mais jogadas por ali de pé em pé, Leandro Sobral, soltou a bola no Atisson, Atisson mais uma vez no Wesley e a tentativa, a bola foi por ali na sequência, falta também cobrada aí, ó, só do Lalim tocou por último no Adriano, Adriano Brandão, atacante do time do Laguna, mais uma boa chance do time do que o jogo com algumas oportunidades ofensivas aí para ambos os times. Na sequência foi só tiro de meta. Vem para a reposição de jogo por ali o Marcel. E agora sim o Marcel vem para a reposição de jogo. Autorizou já ali o árbitro. Vem para a cobrança do tiro de meta. Agora sim faz a bola viajar. Vai passando no meio campo. Vamos ver quem sobe. Aí passando por ali, não foi o Wesley nem o Marcos Antônio. Só lateral em favor do Laguna. Mais uma vez o 22 vem para cobrança. Welder. Pertinho dele ali tem o Gleidson, né? O Gleidson é um dos desse time do Laguna. Faz o lançamento, a tentativa do Brandão. Chega por ali o Hércules, não quer brincadeira, manda a bola no alto. Já vai dando pressão por ali o Chilu. Vai tentando chegar com ele o Diego. Olha só o Chilu. Tentou mais uma vez, pegou por último no Diego. Lembrando que no Laguna são dois Diegos, tá? O Diego com a número 4 e o Diego também com a número 12. Gabriel vem para a cobrança. Vai colocar a bola em jogo. Bola do Chilu. Consegue fazer o domínio. Chega por ali o Marcos Antônio. Dois na marcação dele. Tentou passar por três. Jogou por último no Marcos Antônio. Vai saindo o lateral para a cobrança. Mais uma vez o Gabriel. Gabriel para cobrança, já se movimenta por ali o Wesley, o Chilo também, prefere jogar no jogador, camisa número 7, faz o lançamento na área, por ali está o Anthony, tentou o giro, a bola vai sobrando na perna direita, chega com ele o Romarinho, vai pedindo falta, manda seguir tudo isso, é arbitragem, a bola já chega no Adriano Brandão, vai ajeitando, mais ajeita para o Sobral, Sobral já no Chechel, faz o lançamento, vai se esforçando por lá o Gabriel, não vai querer deixar a bola sair, não deixa a bola sair, acaba saindo, o Gabriel escorregando, fica fácil lá para o domínio do Gleidson, Gleidson no Marcos Antônio. Marcos Antônio tem o Abreu, prefere sair jogando. Não William. Já faz o lançamento. Chega o Hércules, já está jogando lá no campo de ataque. O defensor da equipe do Alecrim. Mais uma vez a bola no alto. Brandão toca de cabeça. Já vai se esforçando. Cheché. A bola vai saindo. Só lateral para o Esmeraldino. Mais uma vez. É Larissa. Parece que a conversa vai surtindo efeito aí. Os dois times buscando. E mais uma vez o Alecrim vai tentando chegar. Isso aí, Welder. Aproveitando para confirmar uma informação agora que teve no primeiro tempo. Quando o camisa 14 do Laguna levou um amarelo, o camisa 9 do Alecrim, o Chilu, também levou um amarelo. A arbitragem sinaliza que foi por empurrão mútuo. Ah, ok. Então, informação importante aí. O Chilu e também o Renato com o cartão amarelo. Renato pelo Laguna e o Chilu pelo time do Alecrim. Então, um amarelado para cada lado. E já vem para cobrança ali o Chexel Com a gente o Ivanilson Andrade, Vivian Schiavi também está por aqui. Ivanilson Andrade mais uma vez. E olha só, de pé em pé vai fazendo a bola chegar no Matheus. Matheus o Sobral. Devolve no jogador Chexel Chexel vai saltando rapidinho ali no Anthony Antônio já levanta a cabeça, mais uma vez vai se mandando sobrar. Prefere fazer o lançamento, corte do Marcos Antônio. Bola vai chegando no Gleitson, quem ok, sobe o Gabriel com ele. Vai sobrando mais uma vez ali, a tentativa era do Atilson. Vem no contra-ataque agora com o Romarinho. Vai se mandando por ali o camisa número 10. Já vai colocando o Diego para correr lá pelo lado esquerdo do campo de ataque da equipe do Laguna. Já se manda mais uma vez, a bola vai chegando no Romarinho. Encara a marcação, vai chegando ali no fundo, cabe cruzamento. Fala que foi só na bola, pula ali a arbitragem, manda seguir o jogo. bola vai chegando mais uma vez ali no Chilu. Chilu faz o break, marcado de perto pelo William. Falta do William sobre o Chilu. Vamos ver aí no replay. Chegou por trás ali no carrinho. O Xexel no Romarinho. É, é, amigos. E aí, você de casa, marcaria ou não marcaria esse pênalti? A arbitragem mandou seguir. Tem falta, né? Falta ali em favor do time do Alicrinho. Vem para a cobrança o Marcel. Tem mais uma vez para cobrança ali da falta. O goleirão, camisa número 1 um da equipe do Alecrim. Vai colocar a bola em jogo, vai fazê-la viajar. Por ali tem o um Chilu. Tem o um Atilson. Vai chegando também o Anthony ali mais próximo da área. Por sim vaza a cobrança. Lançamento. Tentativa no Chilu, camisa número 9. Quem sobe com ele por ali é o Renato. Lembrando mais uma vez que os dois já estão amarelados, né? Bola no Gabriel. Vai no chão. Atilson. Mais uma vez a bola no William, se manda o Leandro Sobral, faz o lançamento, corte por ali, providencial mais uma vez da defensiva da equipe do Laguna. Bola vai sobrando no Xexel. Atilson faz o domínio, perna direita, cabe o lançamento, é isso que ele faz, tentativa era no Xilu. Vai subindo, quem vai subir com ele ali é o William. Mais uma vez o Gleidson consegue fazer o domínio, tentou passar pelo Chechel. conseguiu passar na primeira, pela segunda, são três jogadores Olha aqui por ali, falta no camisa número 21. Falta sobre o Gleidson por ali, ele é liso, é rápido também, tem muita qualidade. Esse jogador, camisa número 21 da equipe do Laguna. E a bola mais uma vez vai chegando, camisa número 10, no Romarinho. Romarinho vai virando todo o jogo, a bola vai chegando lá pelo lado esquerdo. Lucas Salvador vai carregando. Na verdade é o Diego por ali, vai se mandando ele e o Lalim. Tem Tentando o carrinho, a bola vai tocando por último no Diego. Só tiro de meta em favor do Marcel. TV FNF, tudo começa aqui. Eris Marcos Silva também está por aqui. Isla Pedro que havia mais uma vez aparecendo, Jorge Maia, todo mundo de olho, deixando a sua mensagem, mandando aquele abraço todo especial, curte, compartilha, manda aquele abraço também para quem você quiser, e vai falando aí, para quem você está torcendo, é torcedor do Alecrim, é torcedor do Laguna, Tá de olho, tá gostando do jogo, o que é que está faltando aí para abrir o placar, Laguna ou Alecrim, fala para gente, a bola vai chegando mais uma vez ali no Wesley, esse é o Shechel, domingue Domini, cara marcação ali do Romarinho, são quatro agora cercando ele. Prefere jogar a bola mais uma vez no Wesley. Vai chegando o Gabriel. Chega o Gleidson. Vai cedendo o lateral ali pelo lado esquerdo. O lateral para a cobrança do Gabriel mais uma vez. E a turma em Madureira, Rio de Janeiro, hein? também está por aqui. É o Daniel Araújo, domingão de muita chuva aqui em Madureira. E acompanhando esse clássico da Segundona do RN. Daniel Araújo. Thiago Campos está por aqui. Bora, Alecrim. E a bola vai por ali com o Alecrim mais uma vez com o Chilui. Aquela marcação do William. Wesley. Consegue sair da primeira. Na segunda vai sobrando. No Leandro Sobral, A bola acaba escapando. Chegou muito bem o Adriano Brandão. Recupera. Vem Romarinho na velocidade. Tentou parar ali, mas não conseguiu. A bola já vai chegando do Lucas Salvador no Diego. Vai se mandando ali o camisa número 6. Já solta a bola no Romarinho. Romarinho solta pelo meio. Adriano Brandão. Prefere voltar todo o jogo mais uma vez no Diego. Diego já solta a bola do Marcos Antônio. Marcos Antônio levanta a cabeça, procura a melhor opção Marcos Antônio vai soltando a bola pelo meio, mais uma vez do Romarinho, chega por ali o Leandro Sobral tentativa, a bola já sobra no Chechel. vem para o contra-ataque, mais uma vez o time do Alecrim esse é o Antônio, faz o break, vai se mandando ali o Lalim, a bola é para ele a bola já vai chegando no campo de jogador, camisa número 2 acaba saindo na marcação, na área está o Artilson faz o cruzamento, a bola acaba saindo para o Wesley, vai ajeitando com carinho a batida para o gol gol Camisa número 7 na jogada do Lalinho, cruzamento para a entrada da grande área. Ele soltou a bomba de perna direita. Houve o desvio antes de morrer no fundo das redes do Diego Carvalho, para colocar o sorriso no rosto e alegria no torcedor alegrense, no placar da TV FNF Oficial. Um para o Alecrim Wesley, zero para o Laguna Larissa. E a bola mais uma vez ali com a equipe do Laguna. De pé em pé vai tentar sair jogando por ali. A bola já não abriu. A bola vai ficando no jogador Renato. Renato solta no Diego. Diego pode soltar no Marcos Antônio por ali. Cabe o lançamento. A bola vai sobrando mais uma vez ali no Abrião. No William. O William faz o domínio, tenta o lançamento por ali. A bola vai chegando no Gleidson. Gleidson vai encarando a marcação do Gabriel. Já faz o cruzamento. Tentou de bicicleta. E é ousado por ali o Romarinho. Mais uma vez a bola nele. Tentou de pé na canhota. Bola vai sobrando, não abriu mais uma vez. Na verdade é o Lucas por ali. Lucas Salvador. Diego faz o domínio. Vai encarando a marcação do Lalin. Lalin vai se mandando, faz o cruzamento. Olha só o lançamento dentro da área por ali. Pode ser perigo. Bola mais uma vez com o William. O William não abriu. Abriu faz o domínio. Tem o Marcos Antônio ali pertinho dele. Já solta no Marcos Antônio. Vai subindo a marcação do Wesley. Bola vai chegando mais uma vez no Gleitz. marcado de perto pelo Gabriel. Cabe o cruzamento. A bola vai viajando. Vamos ver quem sobe. Adriano tocou de cabeça escanteio em favor do time do Laguna, hein? Tá no chão por ali o jogador Matheus, TV FNF, tudo começa aqui vem para cobrança do escanteio mais uma vez lá pelo lado direito a equipe do Laguna vem embora na área o por ali o Lucas Salvador vem pra cobrança, vai subindo ali a marcação também o time do Alecrim continua no chão o jogador Matheus. Quando vamos chegar na marca dos 36 minutos, primeiro tempo: um para o Alecrim, gol do Wesley. Zero para o Laguna. Primeiro gol do Campeonato Potiguar. Segunda divisão 2023. Vai no alto o Marcelo. Não quer brincadeira. Vai dando sequência. A bola pega a velocidade e vai saindo lateral em favor do Laguna. Tem pressa o Romarinho. Marcos Antônio, mais uma vez o Romarinho. Devolve do Marcos Antônio. Tenta o domínio. Vai voltando todo o jogo ali no Diego. Vai se esforçando. Vai fazendo a bola chegar lá no Rodrigo Carvalho. Rodrigo faz o domínio. Não quer a brincadeira, manda a bola para alto. Vai ficar fácil ali para o domínio do Gabriel. No peito vai soltando no Wesley. Wesley tenta virar, vai para lá, vai para cá. Faz o break, dois a marcação dele agora. Bola no Matilson. Matilson vai voltando todo o jogo lá no Matheus. Matheus no Lucas Gabriel. Tem jogador caído por ali, é o Chilu. Vai parar o jogo agora, a arbitragem. tá no chão ali o Chilu. Vai olhar de perto ali a arbitragem. Todo mundo vai apontando ali. Para o Romarinho. E agora você assim, vai pedindo que entre a maca, né? E agora você vai vendo aí no replay. O que aconteceu ali. Acabou trombando. Tem um braço ali, na verdade, na altura do pescoço. Na altura da nuca do Romarinho no Shechel. Shechel vai deixando o braço ali na altura do peito. Tem um movimento ali. Pouco suspeito do jogador Romarinho. A arbitragem vai pedindo atendimento. Vai ter que ser dado bola ao chão. Já que ele não deu a falta, né? Apenas paralisou o lance. E por aqui, o Railson Costa, manda um alô para os amigos do Matheus Quadra, aqui em Fortaleza, a turma de Fortaleza, aquele abraço. Anderson Reis, boa transmissão da Federação, tá top. Vamos, Alecrim, valeu, obrigado pelo carinho. Eris Silva. por aqui também. E olha só, o Chilu por ali, vai no chão, muita reclamação, só lateral para o time do Alecrim. Isso aí, mais uma vez, você vai acompanhando, realmente houve ali o movimento... Como um soco, né? Como se fosse um soco ali do Romaninho, mas tá tudo bem ali com o Chilu. Tá de volta pro jogo. Chechel, na verdade. Ele que toca na bola. Leandro Sobral, mais uma vez o Gabriel. Vai se movimentando. Olha o Chechel aí, já faz o domínio. Toda a equipe do Laguna no campo defensivo. Lançamento mais uma vez, Wesley, de pé em pé. Já vai encontrando agora sim o Chilu. Vai ter que brigar com o Diego. Faz o break ali o Chilu. Chega o Diego. Dois na marcação também. Chega o Marcos Antônio. Ele consegue descolar o passe ali o jogador. Quero o Gabriel. Tentou a graça de pé em pé. Mais uma vez a bola do Romaninho. Vai botando para correr ali. O Gleidson. Se chegar primeiro, pode levar perigo. Não quebra. Brincadeira. Bateu, chega de carrinho. Levanta a torcida Alecrinense. Os poucos torcedores, convidados que estão aqui, Alecrinense vão levantando aí, aplaudindo o jogador Mateus no Nazarinão. Mais uma vez a bola em favor por ali. Da equipe do Laguna. Vem cruzamento, vem escanteio, vem bola na área do Marcel. Gilvan Lira, Gilvan Lira, Bora Verdão Torcendo por você, o Enzo Oliveira Também tá por aqui, Renata Menezes, um abraço para Deia do Laguna Alô, turma do Laguna de Ouro É, tá todo mundo de olho conectado Na TV FNF Oficial, onde tudo começa Claro, tudo começa aqui Leber Vem pra cobrança do escanteio Por ali o Diego e também O Lucas Salvador, mais uma vez São Os homens da bola parada, vai levantando os dois braços Olha o Lucas Salvador vai saindo da bola, vai deixando pro Diego. Diego vai fazendo o lançamento, vamos ver quem sobe. Bola continua viva ali na área. Tentou chegar por ali, é pênalti! Na dividida tem pênalti. Foi derrubado o Adriano Brandão lá no interior da área. Vamos se abraçando por ali, tá no chão. Continua no chão ali o atleta da equipe do Laguna. Olha só no replay, a bola vai na área. Tentou fazer o corte parcial ali, vai sobrando no Atilson. E olha só, foram dois lances, né? O Leandro Sobral e também o Atinson. Me parece que pegou no segundo lance. Ali a arbitragem, a penalidade, né? Pegou o lance, na verdade no primeiro lance ali. Houve três oportunidades ali na marcação do pênalti. Estava de frente para o lance. Houve um toque no braço também na defensiva do Alecrim. Daqui a pouquinho a Larissa vai confirmar realmente que pegou. E dois jogadores do Laguna foram ao solo e o Adriano Brandão tá na bola. Pode sair o segundo gol da competição. Pode sair o gol do empate do Laguna. Fica com a gente. Você de olho, você ligado. Não perde nenhum lance. O jogo, cada minuto que passa, fica melhor, mais eletrizante. Guarda. A marca dos 41 minutos. Adriano Brandão já está com a bola ali. Os braços para a cobrança do penal. A arbitragem foi conversada com o Marcel no interior da área. continua o Wesley. Vai, fala alguma coisa ali para o Brandão. Claro, para tentar desconcentrar. E vem para a cobrança do pênalti. O camisa número 9. Pode sair gol do empate para a alegria da torcida do Lago não da Massa. Do centro do gol ali. O Marcel. Muita concentração. Vai tomando distância. Vai até meia lua da grande área. O Adriano Brandão. Autoriza o árbitro. Olho no olho. Apenas o Adriano Brandão e o Marcel. Agora sim vai tomando distância. Partiu na perna direita. A batida pro gol! Gol! número 9, no penal ele não titubeou, bola para um lado, Marcel para o outro, agora no placar da TV, FNF oficial, um para o Laguna, um para o Alegre, o jogo é bom, jogo é eletrizante, primeira rodada, campeonato Potiguar, segunda divisão, ao vivo aqui. E a bola mais uma vez ali no Xexel. Recomeça o jogo, o Alecrim. Minutos finais desse primeiro tempo. Vamos chegar na marca dos 43. Lalin tenta fazer o lançamento. Recupera mais uma vez ali o Laguna. Já vai se mandando. Bola no Adriano Brandão. Recupera a bola mais uma vez o Xexel. Chega por ali o Anthony. Tenta resolver a vida do Alecrim. Chuta a bola no Romarinho. Vai saindo só lateral em favor do time do Alecrim. Viviane Nabiger também está por aqui. Antônio Félix. Por aqui o Bruno Vinhos, Alisson Samir, Luiz Costa, todo mundo de olho aqui na TV FNF Oficial, quem chega para resolver ali é o Rodrigo Carvalho mais uma vez, e já vai colocando ali em condições o Adriano, a bola vai no alto, tenta o domínio Romarinho, já ajeita a bola para o Diego, vai tentar daí, ajeitou com o carinho, a batida para o gol, TV FNF, tudo começa aqui. E como estão os ânimos aí, Larissa Duarte, por aí perto de você, depois desse empate. Olha, Welder, principalmente o técnico da equipe do Laguna, ele é mais eletrizante na área técnica. Ele vai reclamando principalmente com seus jogadores sobre concentração, vai pedindo mais concentração aos seus jogadores. Mas a equipe do Laguna e a equipe do Alecrim, elas são muito disputadas, inclusive no ano passado na, no campeonato. Ambos fizeram a mesma quantidade de pontos, foram 26 pontos, 8 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. Os dois times com as mesmas quantidades, mas a equipe do Alecrim tinha o melhor ataque. Então, eles venceram o campeonato com mais de 10 gols de saldo de diferença. Tá certo, mais uma informação importante aí da Larissa Duarte pra gente, né? E mais uma vez a bola do Wesley. Vai fazendo o break por aqui, daqui a pouquinho, a gente faz só uma retificação aqui, tá, Larissa? Vem pro cruzamento mais uma vez, olha só, a bola pode sobrar do Antony. Tá ali no interior da área, vai sobrando, Leno Sobral, furou! A bola vai sobrando, já tinha mais uma vez de muito longe, TV FNF, tudo começa aqui. É, a bola vai saindo e o nosso amigo internauta aqui acabou nos ajudando também. É o Endel Medeiros, vai passando pra gente que o nome do Adriano não é Adriano Brandão, é Adriano Napão. Tá certo. Adriano Napão, camisa número 9 pelo time do Laguna. E a bola vai ficando mais uma vez ali, de pé em pé, vai saindo. Lucas Salvador, Romarinho, faz o domínio. Vai se mandando ali, vai, vai ficando de perto o Adriano Napão. O Hércules agora, o capitão, tomou essa responsabilidade para si. Olha só o Sobral. Conseguiu fazer o domínio. Pertinho dele tem o Chechel. Vai se mandando o Anthony. O Atilson também se manda por ali. Faz o lançamento. Vai chegando no Wesley. É todo o todo primeiro gol. Domina o Wesley. Vai tentando... Mais três. O Chilu, na verdade, e já sobra no Gabriel. Gabriel vai fazendo a bola chegar agora sim no Chechel. Chechel domina. Encara a marcação do Abriu. Bola já no Hércules. Faz o lançamento, o Hercules. Vamos ver quem chega. Tentou de cabeça por ali. A bola vai sobrando no jogador. Que é o Renato. Manda a bola no alto. Vai saindo lateral em favor do time do Alecrim. Gabriel mais uma vez a cobrança. Vai se mandando por ali o Atisso. Vai mandando por ali. Vai fazendo domínio, Chilu. Chino devolve mais uma vez a bola do Gabriel. Daqui a pouquinho a Larissa Duarte vai passar pra gente. Quanto tempo de acréscimo sobrou já a plaquinha aí, né, Larissa? Quanto tempo de acréscimo? De acréscimo. Três minutos. Muito obrigado, Larissa. São três minutos de acréscimo, tá? Vamos até os 48 minutos. Já vamos chegar na marca dos 47. 46 e 50. Que marca de 47 minutos. E vai chegando mais uma vez ali a bola no jogador. Quero sobrar o Leandro. Sobral acaba sofrendo a falta. Leandro Sobral mais uma vez vai sofrendo a falta por ali. Não tem muita pressa para cobrar cobrança. O Xexel, agora sim, já encontra o Atilson, né? Atifson já vai saltando no Lalin. Lalin faz o domínio, o cruzamento. Vamos ver quem chega. Agora a bola no Chilu de cabeça. Rodrigo Carvalho faz a defesa. Já vai soltando a bola rápido no Diego. Chega a marcação firme ali do Hércules. De pé em pé. A bola sobra no Leandro Sobral. Vai carregando mais uma vez. Intermediária, campo de ataque do time do Alecrim Mais uma vez a bola no Hércules. Vai chegando no Chilu. Chilu domina. Vai se mandando Wesley. Cabe cruzamento, vai chegando ali de fundo. Agora sim, cruzamento. Rodrigo Carvalho faz a defesa. Vamos chegando ao finalzinho desse primeiro tempo. De um para o time do Laguna. Gol do Adriano Napão. Um também para o time do Alecrim. E agora sim, encerra o primeiro tempo. Arbitragem de 1 um a um. Jogo muito bom. Jogo bacana de se ver. É, gente, é só a primeira rodada. Imagina só o que, é que vai acontecer na sequência. Campeonato quando temos seis equipes. O Visão Celeste acabou desistindo. Eram sete equipes. Seis equipes acabaram aí continuando na competição. E é só a primeira rodada. Vamos para o breve intervalo. Na verdade, a Larissa vai pegar a entrevista, né? A Larissa vai pegar a entrevista importante. Entrevista ali com o Wesley. Camisa número 7. Só aguardando ela tomar posição por ali. E agora sim a Larissa. Vai chegando ali na câmera do interior do gramado Da câmera do Apolo, vamos com ela, vamos para o gramado É com você Larissa Duarte Isso aí Welder, eu estou aqui com Wesley Ele que fez o primeiro gol aqui do Alecrim O Alecrim saiu em vantagem no primeiro tempo Infelizmente tomou o primeiro O primeiro gol Levou um pênalti O que é que o Alecrim precisa ajustar para voltar a Essa vantagem no segundo tempo Ah, nosso time saiu bem Na primeira etapa Eu acho que como nós é nosso primeiro jogo Eu acho que o time está querendo se encaixar bem então, para voltar para a segunda etapa, eu acho que é ter mais calma e ficar com mais a bola no pé. Nós estamos tá, tá precisando muito. Mais tranquilidade para chegar no gol. Então, a gente está jogando fora. Então, mais tranquilidade bola no pé. Que segundo gol sai, vamos sair com a vitória. Obrigada, Wesley. Volto com você, Welder. Valeu, Alisson, muito obrigado, a gente agradece também ao Wesley aí, que tirou um tempinho para falar com a gente, ao todo o primeiro gol, a gente aproveita também para dar uma passadinha aqui no nosso chat, né? Simbora, Bruno Manfredini, grande Bruno Manfredini aqui com a gente, o Vinícius também, subtenente Juanildo, tá por aqui o Marcos Brito, tá ótimo também, valeu Marcos. Tavares Imóveis, Bruno Vinhos, Renata Menezes, Antônio Márcio, todo mundo de olho por aqui, Jackson França. Tá todo mundo de olho conectado? E agora sim a gente vai para o breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo de Laguna e Alegria. TV FNF. Tudo começa aqui. Ok, muito bem, já estamos de volta aí. Intervalo de jogo de Laguna 1, o Alecrim também tem um aqui no Nazaré. Não, o time do Alecrim já de volta. O time do Laguna ainda está ali no vestiário, ainda conversando bastante, querendo bastante a vitória. Daqui a pouquinho a gente volta com ela, Larissa Duarte. Talvez tenha mudança nos times e ela vai trazer para a gente as informações. Enquanto isso, a gente passa aqui pelo nosso chat Tavares Imóveis, o Laguna Edit do Sucinha, aqui pertinho. De Goianinha, Escolinha Café Futsal também, também tá por aqui. Um a um é o resultado. Renata Menezes vai passando o resultado também. Leandro Lima, muito bom. Primeiro tempo. É o primeiro tempo, muito bom de se ver. Felipe Ribeiro também está por aqui. Escolinha vai aparecendo mais uma vez o Marcos Brito. Valeu, Marcos Brito, tá com a gente. Manda um abração para ele. João Vicente, também conectado com a gente. Valeu, João. Aquele abraço todo especial. João aí, que é o grande fera também da Crônica Esportiva do Rio Grande do Norte. Valeu, grande João Vicente. O well, Edson Regis está por aqui. Fábio Bernardino. Garagem e Arte. Sou Laguna desde novinho. Simbora! Torcedor do Laguna tá por aqui. O Gealge Alves também tá por aqui. Giane Alves, na verdade, bora Laguna. Anderson Regis. Ezenberg Filgueira. E o Toinho Batista. Bora, meu Verdão. Toinho Nisa Floresta. Tamo junto. E tem mudança, né? Vai saindo vai saindo ali. Jogador número 5 a entrada do 39. Quem vai trazer informação pra gente é ela, Loralissa Duarte. É isso aí, o Vai saindo camisa 5 na equipe do Laguna, o abreu, e entra o 39 o Rafinha. Até o momento, nenhuma substituição na equipe do Alecrim. Aqui a Larissa trazendo para a gente informação. Saiu o Abreu para entrada do Rafinha. Quando começa o segundo tempo, no Nazarenão! Não, não. É, valendo três pontos, valendo vaga na Série A, na primeira divisão do Campeonato Potiguar 2024. A bola rola mais uma vez em você. Conectado, você ligado com a gente. Uma ótima tarde, sejam todos bem-vindos. Curte, compartilha, dê sua mensagem. Manda o seu alô e seu abraço e continua falando para a gente. Para quem você está torcendo? Você acredita na vitória do Laguna, do Lagodão na massa? Você acredita na vitória do Alecrim, do Esmeraldino? Mais querido Rio Grande do Norte, hein? A bola vai saindo de pé em pé. Mais uma vez no Ilha. Vem o cruzamento. Olha o Napão por ali. Tentou de cabeça. A bola acaba passando. A bola já chega no Diego. Começa bem o segundo tempo. Vem bola da área mais uma vez. A tentativa é com o Ilha. Vai lá o Gabriel, faz o corte. A bola vai esticando mais uma vez no Marcos Antônio. Marcos Antônio já vai esticando a bola pro Rafinha. Rafinha já descola o cruzamento. A bola vai no alto. Vamos ver quem chega. Quem chega, é o Lalim toca de cabeça e manda a bola para fora. Mas é só. Tiro de meta já tinha saído antes do Lalim tocar de cabeça. Só tiro de meta para reposição do goleirão Marcel. Mais uma vez. É, segundo tempo já começa aí com iniciativas da equipe do Laguna. E a bola já no é, Hércules. Já descola o lançamento. Vamos ver quem chega. Tentativa era no Chilu. Mas se esforçando ali também. O jogador que era o Leandro Sobral. Mas já pegaram, pegou falta ali sobre o Chilu. Falta do Diego, defensor. Camisa número 4 sobre o jogador. Chilu, me parece, por ali. Com a número 9. Já vai se recuperando, já está de pé. O Chichel já se apresenta ali para a cobrança da falta na meia-lua. Na verdade, o um grande círculo ali, no meio-campo. Bola mais uma vez no Gabriel. Gabriel vai voltando o jogo no Hércules. Hércules na perna canhota já faz o lançamento, agora sim para o Chilu. Tudo bem com ele por ali, tentou de cabeça, mas já estava em posição irregular o camisa número 9. Já cobrado ali o impedimento, a bola no Willian. Tentou fazer o giro ali o Willian e a bola já sobra no Wesley. Wesley no Shechel, pertinho dele tem o Artilson, o Gabriel também está por ali. É o Alecrim que vai se mandando para o campo de ataque, consegue fazer o giro, o Chichel, ali sobre o jogador que era o Wesley. Bola do Gleidson, Gleidson tentou no jogador Willian, a bola vai saindo só lateral para cobrança do Rafinha lá pelo lado direito. Vem a cobrança, pressão ali do Chilu sobre o Diego Lançamento Bola mais uma vez, vai sobrando no Chechel Chechel domina, vai saindo pelo meio De pé em pé, bola chega mais uma vez O Matheus, bola no Lalim Vai ser pressionado ali pelo jogador Romarinho Bola vai no alto, toca de cabeça o Diego, toca de cabeça Também o Romarinho, mais uma vez a bola no Lalim Vai ser pressionado, prefere jogar no Matheus Matheus devolve ali no camisa número 2 O Lalim faz o domínio Lançamento, vamos ver quem chega. A bola acaba passando por todo mundo. Vai sobrando e ficando fácil ali com o jogador. Camisa número 14, que é o Renato. Renato Dodiego, já faz o lançamento. Vamos ver quem sobe. Romarinho, toca de cabeça. Vai pedindo a posição irregular. Estava realmente antecipado ali o número 10, Romarinho. Posição de impedimento, na verdade, lateral, né? Bola saindo mais uma vez lateral. Vai no alto, toca de cabeça. Agora sim, lateral em favor do Laguna. Lucas cobrou rapidinho. Mais uma vez a bola no Lucas. Lucas Salvador vai voltando todo o jogo no Diego. Na perna canhota. Agora sim vai colocando ali para jogar o Adriano Napão. Também o Romarinho. A bola vai sobrando no Napão. Napão já tem jogo nessa tarde, já tem gol nessa tarde. Olha só a bola no Willian. Mais uma vez no Gleidson. Faz o domínio. A batida pro gol. TV FNF. Tudo começa aqui. Com a gente o Railson Costa, coloca o Matheus, tá certo, vai pedindo aí. Fábio Costa também tá por aqui. João Wesley ligado aqui. em Major Salles, RN. Joãozinho Fontes, Adilson Lopes também tá por aqui. O Eric, tá todo mundo de olho. Francisco Lima, Eric, todo mundo de olho, conectado, deixando a sua mensagem. A gente vai mandando aquela abração todo especial. Curte, compartilha, ativa o sininho. São 391 É muita gente conectada, ligado aqui na TV FNF Oficial. Quando a bola sobra mais uma vez no Gleidson, lá pelo lado direito vai se mandando o time do Laguna. Vai voltando todo o jogo no Diego. Diego tem o Renato. Já joga no Renato rapidinho. Lucas Salvador pertinho dele. Já vai soltando aqui no lateral esquerdo. Camisa número 6. Lucas Salvador. Vai se mandando também o Diego. Já faz o giro. Na frente do Anthony Por ali vai fazendo sua graça. O Diego vai voltando todo o jogo. Sem muita pressa nesse momento, o Laguna. Renato. Mais uma vez. No Diego vai flutuando. Camisa número 12 por todo o campo. Por todo o não, Já vai se mandando o Rafinha. Já solta a bola lá no Gleison Faz o lançamento. Olha só o Lalinha. Acaba deixando a bola passar. Engana o Romarinho. E a bola vai saindo por ali. Tocou por último. No jogador do Laguna que fez o cruzamento. Só a lateral em favor para o time do Alecrim. Vem o Lalin para cobrança. O Lalim faz a cobrança mais uma vez. A bola acaba sobrando no Lucas. Vai pedindo. Falta lá. O Adriano Napão. Bola do Romarinho, sobra no Diego. Chega o Leandro Sobral ali no bate-rebate Se levanta mais uma vez o camisa número 17 Já organiza a defensiva e a bola já no Wesley Wesley no Rafinha, conseguiu fazer muito bem o drible por ali Vai carregando mais uma vez, Marcos Antônio Na marcação, tenta fazer o giro e falta nele Falta no jogador camisa número 7 Conseguiu ali no break tirar o Rafinha da jogada Tem toda a sequência, chegou o Marcos Antônio também Acabou um chega para lá no Rafinha, no jogador Wesley. Falta em favor do Alecrim, já cobrado bola em jogo mais uma vez. E vem de pé em pé o Lali. Já vai encontrando o Anthony. Cabe cruzamento. É isso que ele faz. Vai mandando a bola na área. Olha o Wesley por ali, tentou de cabeça para trás. Olha só a pancada do Chilu no travessão. Uma pancada de perna canhota. Rodrigo Carvalho ficou olhando a bola. Vai no Travessão. Contra-ataque agora do Rafinha. Resposta do time do Alecrim. Tava olhando para o jogo mais uma vez por ali o time do Laguna vai tentando sair na velocidade do Rafinha bola já no Gleidson Rafinha vai se mandando, vai tentando filtrar entre os zagueiros, faz o cruzamento, que faz o corte ao é Matheus Marcos Antônio vai jogando mais pelo meio, agora de volante né, o camisa número 22 já que o Rafinha entrou lá pela lateral direita agora o Marcos Antônio jogando de volante como segundo volante ali no número 22 o lançamento, tentativa era no Diego vai saindo lateral em favor do time do Alecrim você. O replay. O Wesley cabeceou muito bem para trás. A pancada de perna canhota. Não dava para o Rodrigo, hein? O Chiro soltou a bomba de perna canhota. A bola vai no travessão. Quase, quase. O segundo gol do time do Alecrim. Teófilo Dantas. Vamos lá, Eric Tavares e também está por aqui. Erivaldo Júnior. Está é, tá todo mundo de olho, todo mundo conectado na TV FNF Oficial. E a bola, mais uma vez. O time do Laguna, William Marcos Antônio, faz o domínio. Olha só, quase escorrega ali o Marcos Antônio. Acabou soltando a bola no Renato. Vai ser marcado perto pelo Chilu. Bola no Romarinho. O Marinho de costas ali pro ali Preferir voltar todo o jogo lá no Lucas Salvador. Solta a bola no Diego. Diego não quer brincadeira, manda a bola pro campo de ataque do Diego pro Diego. Já vai ajeitando o Dom Romarinho. Já se manda lá o Diego com a camisa número 12. Vai se mandando para o campo de ataque. Tentou o lançamento, a bola acaba tocando no Xexel. Xexel vai se esforçando, mas a bola acaba saindo lateral em favor do time do Laguna. Lucas Salvador na bola. Vem para cobrança mais uma vez ali o Lucas Salvador, camisa número 6. Vai conversando, vai pedindo que o seu time se movimento se apresente para receber a bola. Na cobrança do lateral ali o Salvador. Faz o lançamento. A tentativa era do Napão. Consegue fazer o giro o Matheus. O Lalin manda a bola para frente. Bola no Chilu. Volta todo o jogo lá no Rodrigo Carvalho. Diego. Wilder. campo para jogar agora ali. O arqueiro, camisa número um do time do Vai carregando, vai carregando até a entrada da grande área. Agora sim. Faz o lançamento. Faz a bola viajar. Tentativa do Adriano Napão. Bola acaba quicando antes do Napão. Já sobra para o jogador que era o Leandro. Já vai soltando de pé em pé. A bola chegando no Antony. Fintou ali o drible. Conseguiu o Antony. Acaba escorregando. Segura a bola por ali o jogador, camisa número 11. Mais uma vez no Lalim. Lalim no Matheus. Matheus tem o um Hércules, capitão do time do Alecrim lá de cima. Bola no Hércules. Sai jogando mais uma vez no Leandro Sobral. Leandro Sobral vai carregando a bola no atiço. E tem falta em favor do time do Alecrim. E vamos lá à beira do gramado com ela, Larissa Duarte. Welder, aproveitando para repassar aqui a lista de cartões para quem está perguntando na nossa transmissão. No Laguna, o camisa 14, Renato, e o Alecrim. E no Alecrim, o camisa 9, Chilu, foram amarelados por empurrão mútuo ainda no, nos primeiros minutos da partida. E no momento do pênalti, em favor do Laguna, o camisa 17, Leandro Sobral, do Alecrim, também foi amarelado. Tá certo, aí, informações importantes, né? Os jogadores amarelados aí passando para você a Larissa Duarte. Está de olho em tudo que está acontecendo em cada detalhe ali à beira do gramado. Qualquer novidade, pode chamar a Larissa. A bola vai ficando mais uma vez ali pelo meio-campo. Falta do Marcos Antônio. Falta do Marcos Antônio. Já vai ficando de pé ali. Já solta a bola no Digo. Digo faz o domínio. Vai levantando a cabeça. Procura a melhor opção. Vai soltando a bola no Renato quando vamos chegando à marca aí. De nove minutos do segundo tempo. Quase dez minutos. E a bola mais uma vez com o jogador Rodrigo Carvalho. Rodrigo já faz o lançamento. Vamos ver quem chega. A tentativa era é no Gleidson. Gabriel. A bola sobra mais uma vez no Gleidson. Camisa número 21. A gente tem que encarar a marcação agora do volante Xexel. Já solta a bola, tem velocidade. Rapidinho com Rafinha. Rafinha e Chichel mais uma vez. Olha só. Rafinha no Gleidson. Gleidson no Rafinha. Tentou o passe por ali. Vai deixando. Vem a tabela. Olha só o Rafinha. Chega o e Faz o domínio. Acabou ganhando mais uma vez o jogador Camisa número 2. Já faz o lançamento. Bola no Chilu. Chega por ali, o Gleison não quis. Brincadeira. Solta a bomba ali no Chilu. A bola vai saindo. Lateral em favor do time do Laguna. Por aqui o Tavares, mais uma vez. É, tá de olho. a a cavalcante. Arivaldo Júnior. Bruno Vinhos. Todo mundo de olho conectado na TV FNF oficial. Quando a bola vai chegando no Romarinho. Chega por ali. Parece que vai se desentendendo ali o Romarinho e o Chechel, hein? Já tem uma rusga ali do primeiro tempo. E vão se estranhando, a arbitragem vai chamando os dois ali para conversar. Com certeza para pedir calma, para falar que não aceita isso e vem cartão amarelo, tá? Cartão amarelo pro o Rafinha e cartão amarelo pro o não Então, atualizando aí mais dois cartões, não é isso, Larissa? O amarelo no Laguna foi para o camisa 10, Romarinho. Certo, mais uma vez a bola ali no Rafinha. Rafinha já vai soltando a bola no Diego. Diego faz o um break, a batida de pé na canhota de muito longe. TV FNF, tudo começa aqui. E você acompanha tudo ao vivo na TV FNF Oficial, direto de Goianinha, Rio Grande do Norte, Estádio Nazarenão. Welder. É, amigo, um a um. Placar aí. Ainda do primeiro tempo. Quem marcou o primeiro gol foi o Wesley, do time do Alecrim. E de pênalti. O Adriano Napão empatando para o time do Laguna. Só para confirmar: o, o jogador... cartão amarelo do Alecrim foi para a camisa o Camisa 5, o do Alecrim. Vai dando... Vamos ver o que pegou ali a arbitragem. Vai dando reversão ali. Bola aí em favor do time do Laguna nesse momento. E daqui a pouquinho vem mudança, né? Vem mudança no Alecrim. Sentindo a necessidade ali de fazer mudança O treinador Arnaldo Lira Daqui a pouquinho a Larissa traz informação pra gente Bola mais uma vez no Leandro Sobral No Gabriel, Gabriel domina Bola no Wesley Vai se mandando por ali o jogador Gabriel Já faz o lançamento, a tentativa é no Lalim Encontrou sozinho o Lalim por ali Tem um corredor, vai chegando ali de fundo A marcação dele, o Romarinho, consegue descolar o cruzamento Corte do Gleidson Antes disso, a bola tinha saído só tiro de meta e vem mudança do no Alecrim. É isso, Larissa? Isso mesmo. Saiu camisa 11, Anthony, para a entrada do camisa 18, Alex Pikachu. Tá certo. Então vai saindo por aí o Anthony com a número 11 para a entrada do Pikachu. Alex Pikachu, camisa número 18 no time do Alecrim. E olha só, de pé em pé vai saindo mais uma vez da defensiva o time do Laguna. Esse é o Renato, Renato vai carregando na perna ganhota até tá intermediada, faz o lançamento, vai procurando o Adriano Napão, quem sobra é o Matheus, toca de cabeça, bola no Lalim, mais uma vez tocando de cabeça, coloca no chão, o Leandro Sobral, vai virando todo o jogo, quase manda na fogueira para o Gabriel, a bola no Chechel, já se manda lá por, pelo lado direito, o Wesley, tentou se mandar, acaba pisando na bola, se recupera, já solta a bola mais uma vez no Gabriel, lá no interior da área já tá o Chilu e também o Pikachu, olha só do corte providencial, o Renato, bola no Rafinha, já faz o lançamento, vamos ver quem chega. Mais uma vez, bola do chechel Domina, balança para lá, balança para cá. E falta no camisa número 5. Falta no camisa número 5. Vai se levantando ali o chechel Já pega a bola ali, chama a responsabilidade do Atinson. E vai organizando ali a sua barreira o goleiro Rodrigo Carvalho. Com a gente aqui o Magno Lopes. Vamos marcar o segundo, Verdão. Anderson Reis, esse Romarinho do Laguna. Tá certo, o Sheila tá por aqui também. Anderson Regis. Luiz Cláudio Palmeira. O goleiro Marcel é o rei do, do acesso no Ceará. E olha só, vem mais mudança, né, Larissa? Vai sair o camisa 9, Adriano Brandão, que foi quem fez o gol do Laguna para a entrada do camisa 7, noninha. Tá certo, vai saindo aí o Adriano para a entrada do Noninha, vamos ver quem que sai mais. O Gabriel Lima já está pronto para entrar ali e também o Zerto. Sai o camisa 10 Romarinho para a entrada do camisa 23 Zerto. É isso aí, vai sair o Romarinho nesse momento e vai entrando o Zerto com a número 23. E sai o camisa 21 Gleison. Para a entrada do Gabriel. E sai o camisa número 21, Gleidson. Para a entrada do Gabriel. No time do Laguna. Certo, Gabriel com a número 17. E vai modificando todo o seu time no campo de ataque. Aí o treinador Gustavo Nabinga. É, vai querer mudança ali no seu campo de ataque. Mudou totalmente o ataque. Quando vai para a cobrança da falta ali, o Gabriel. Não toma muita distância, pode vir só lançamento. Quem toma a distância é o Atinho, só a batida pro o gol, a bola no veneno. Defesa do Rodrigo Carvalho. E agora vem mais uma vez o contra-ataque por ali. É o time do Laguna, já vai se mandando com o Zé Arthur. Zé Arthur na primeira movimentação, já solta a bola no jogador Diego. Diego já solta pelo meio. De Diego, mais uma vez para o Diego, camisa número 12. Ultrapassa ali no meio campo, já faz o lançamento, procurando o Noninha. Noninha vai encarando a marcação do Lalin. Olha só, o Noninha faz o cruzamento. E a bola vai ficando fácil ali para o Marcel. E mais uma vez vai pedindo penalidade ali no lance de ataque da equipe do Laguna. Bola vai ficando com o Xexel. domina, vem carregando. Vem trazendo por ali. Bola do Xexel, mais uma vez do Chiru Chilo domina, vai voltando a bola no Wesley. Wesley no Gabriel. Gabriel vai saindo pelo meio de pé em pé. Olha só a fogueira para o Matheus. Chegou mais rápido o Noninha. Vinha ali no gás para ficar com essa bola. E de pé em pé já chega no Gabriel mais uma vez. Gabriel já vai soltando ali no jogador camisa número 7, que é o Wesley. Wesley encara marcador. A marcação do jogador número 23, que é o Zé Arthur. Vai voltando mais uma vez a bola no Chechel. Chechel domina. Vai voltando a bola no jogador que é Hércules. Hércules já solta no Atilson. Vai chegando para a marcação ali, vai pressionando. Mais uma vez a marcação do jogador, Zé Arthur. Bola vai saindo só lateral em favor do time do Alecrim. Bola mais uma vez no Atifso. Esse é o Matheus. Mais uma vez vai segurando a bola por ali. Jogador camisa número 3 vai soltando no Hércules. Hércules faz o domínio, vai subindo a marcação. A equipe do Laguna por ali, recupera, tenta recuperar o Marcos Antônio. Gabriel sai da velocidade, tentativa no Chilu. providencial, corte do Diego. Bola já sobra no William. Diego, mais uma vez. Fa faz o lançamento, a tentativa era no Zé Arthur. Chega o Hércules, não quer brincadeira, vai cedendo lateral. Mais uma vez, lateral em favor do time do Laguna, lá pelo lado direito, campo de ataque. Vem pra cobrança, Rafinha. Rafinha no Zerto, devolve no Rafinha mais uma vez, Marcos Antônio, vai voltando todo o jogo, no Diego, Diego já solta a bola no Renato, de pé em pé, tem o um Salvador pertinho dele, prefere carregar mais uma vez, agora sim, vai soltando a bola no Salvador, Salvador pelo meio do William, o William consegue fazer o domínio, tenta fazer o lançamento, e a bola vai sobrando no Marcos Antônio, de pé em pé vai tentando chegar mais uma vez, Rafinha descola o cruzamento, toca por último no jogador do time do Alecrim, toca por último ali no Wesley, a bola vai saindo, escanteio, em favor do time do Laguna. José Williams, Jackson França. Donga Oficial também está por aqui. João Vitor Amelino, Bruno Vunhos. Todo mundo de olho conectado. E mais uma vez vem jogar ensaiada. Mais uma vez dois jogadores na cobrança. Por ali o jogador Lucas Salvador e também o Diego. Vem bola da área do Alecrim. O Lucas vai saindo, deixa apenas o Diego. Diego vai mandar a bola na área. Vamos ver quem sobe. Tentativa de cabeça. Por ali era do Gabriel. E a bola acabou indo pela linha de fundo. Só tiro de meta. TV FNF, tudo começa aqui. Mais uma vez, a tentativa de cabeça. A bola já vai saindo com Lalin lá pelo lado direito. Lalin faz o domínio, chama alguém para jogar com ele por ali. É o Chilu. Mais uma vez, a bola no Chilu. Vai saindo de pé em pé. Esse é o Pikachu, aparecendo na partida. Olha só, o Pikachu acabou tocando a bola no Gabriel. Vai entrando na área por ali. O Gabriel chega, o Matheus e faz o corte. A bola vai saindo. O Noninha já tem pressa ali para cobrança. Vai chegando também o Lucas Evangelista, próximo dele. Vai saindo por ali, vem bola na área do Marcel, mais uma vez. Quando vamos chegar na marca dos quase 20 minutos do segundo tempo. Segue um a um no placar orienta tá por ali, o Lucas Salvador também, sempre dois jogadores Da cobrança, vai saindo dessa vez o Noninho. vai deixando a bola para Lucas fazer o lançamento, bola na área, acaba passando por todo mundo, Marcos Antônio, cara do um tiro de muito longe, a batida para o gol, TV FNF, tudo começa aqui. Mais uma vez a boa chegada ali da equipe do Laguna, dessa vez foi o Marcos Antônio de perna direita, a bola acaba passando ali do lado esquerdo do Marcel, passa no veneno. O Marcel vai colocar a bola em jogo mais uma vez. Vai se mandando todo mundo lá para o campo de ataque do time do Alecrim. Segue um a um no placar. Placar ainda construído no primeiro tempo. Vai subindo, tentou de cabeça por ali. O Chilo no bate-rebate. A bola vai sobrando no Pikachu. Tenta fazer o corte. Mais uma vez, vai ficando com o time do Laguna. Vai saindo ali de pé em pé. Esse é o Noninha. Noninha vai carregando. São três jogadores a marcação do Noninha. Vai tentando a velocidade. Chega ali o Chechel. Consegue ficar de pé, se recupera para ali o Shechão. Vai o Nourinho na Marcação, a bola vai saindo. Bola em favor do time do Alecrim. Vai marcando o lateral. Ali para a cobrança do Lalim. Vem para a cobrança o Lalim. Tentativa do Pikachu. Dois na marcação. Bola mais uma vez no Leandro. Leandro Sobral. Solta pertinho. Do Olha só, mais uma vez vai sobrando o Gabriel. Encara a marcação. Vai carregando por ali. O Atisson tá no chão. Esse é o Zé Arthur, Tentou ali na qualidade, na habilidade, acaba saindo da marcação. Chega mais uma vez o Xechel e falta nele. Conseguiu fazer o domínio, já está de pé por ali. O Artiso vai se levantando quando vai saindo para o jogo o time do Alecrim. Olha só o Chilu. Tentou sair jogando falta do Marcos Antônio cartão amarelo. Mais um cartão amarelo na partida. Mais um cartão amarelo ali. É mesmo. Pintou, cartão amarelo para o camisa 22, Marcos Antônio do Laguna. Marcos Antônio. Tá certo, muito obrigado. Larissa, tentativa do Atilson por ali. E a bola acabou ficando fácil para a defesa do Rodrigo Carvalho. É. Cartão amarelo ali para o jogador Marcos Antônio da equipe do Laguna. E a bola vai ficando mais uma vez no Rafinha. Rafinha tenta o domínio, bola no Diego, já vai subindo ali o Chilu pra dar aquela pressão no Diego Diego já faz o lançamento buscando o Gabriel Gabriel tenta de cabeça, melhor pro Hércules na primeira, melhor pro Hércules na segunda A bola acaba passando, toca de cabeça ali, o Diego vai ficando fácil Pro Rodrigo mais uma vez fazer a defesa E já solta rapidinho no Renato Renato vem carregando, já solta a bola Lucas Salvador, na perna canhota Já encontra o Noninha Noninha mais uma vez pelo meio, Marcos Antônio Marcos Antônio já vai soltando lá pelo outro lado. certo? Faz o domínio. Vai se mandando por ali. O Gabriel prefere fazer o lançamento. do Rafinha. Muitos jogadores na área por ali. Faz o cruzamento. Corte mais uma vez do Hércules. Bola vai sobrando no Diego. Digo faz o domínio. Bola vai chegando no Rafinha. Rafinha domina, perna direita. Próxima à lateral direita. Campo de ataque do time do Laguna. De pé em pé faz o lançamento. Bola mais uma vez do Willian. Chega por ali. Joga do Hércules. O Willian tenta fazer o giro. Bola mais uma vez lançada na área. Vai passando por todo mundo. Tá no chão por ali. O Gabriel toca nela o Lalim. Chegou o Lalim para organizar ali a defensiva do time do Alecrim. Tocando de pé em pé. Pikachu tentou mais uma vez sair por ali. Vai pedindo falta. Falta do Pikachu sobre o Noninha. Falta do Pikachu sobre o Noninha. Vem bola na área do Marcel. Vai curtindo, vai compartilhando, vai deixando a sua mensagem. Manda aquele abração todo especial. Oziel Dionísio Miranda, Bora Verdão. Com a gente aqui também, o Carlos Alberto Nabigué. Talisson Kennedy, Bruno Salles, pode Potiguar mais uma vez. E olha só, o Lucas tá por ali, o Diego, hein? São os homens da bola parada do time do Laguna. Torcida do Lagodão na massa de olho, a torcida do Verdão Maravilha também de olho por aqui. Todo mundo de olho na TV É FNF Oficial. Vem bola na área. Partiu Diego para a cobrança, faz o lançamento. Olha só, a bola vai viajando. Quem chega? Quem chega e faz o corte por ali? O Hércules. A bola continua viva. Não bate, rebate mais uma vez. Continua por ali. Está de olho a arbitragem. Vai pedindo pênalti mais uma vez ali o time do Laguna. A bola vai saindo lateral em favor do time do Laguna. Lucas Evangelista, Lucas Salvador, na verdade, já na cobrança. Bola no Rafinha. Olha só, confere você no replay. E vai pedindo toque por ali. Confere você no cruzamento do Renato, bola parece ter tocado ali o braço do Chilu e vinha se levantando e depois o próprio Chilu ali acabou tirando próximo arbitragem estava de frente e aí mais uma vez a gente pergunta você de casa marcaria ou não marcaria esse penal bola no Lucas Salvador olha só livre livre ali o Norinha Encara a marcação do Lalim. Vai tentar fazer o cruzamento. A bola vai no alto. Lucas Salvador toca de cabeça. Vamos ver quem chega. Tentou fazer a sua graça ali, o Lalim. E a bola vai saindo lateral em favor do time de Rosa mais uma vez. A bola vai ficando ali com o time do Laguna, de pé em pé. Vai trocando passes. A bola vai chegando mais uma vez no Rafinha. Agora sim, ultrapassaria do meio-campo. Levanta a cabeça. Vai procurando a melhor opção. A melhor opção para ele ali. É o Diego. Vai voltando mais uma vez do Diego. Sempre do Diego pro Diego ali, do Diego 12 pro Diego. 4, do Diego, 4 pro Diego 12. É o Diego mais uma vez que vai se esforçando. Bola do Noninha Olha a chegada mais uma vez ali do time tipo do Laguna. Se entrar por ali, o Zerto pode levar perigo. Chegou o Marcel abafando. Segue o lance, segue o jogo. Sai jogando ali o jogador Hércules. Welder. E continua no chão por ali. Com você, Larissa. Aproveitando para tirar uma dúvida aqui das pessoas que estão acompanhando a nossa transmissão, o Nazareno ele não está apto a receber público por falta de alguns laudos. Eu até tentei confirmar aqui com a Comissão Técnica do Laguna para saber quais são esses impeditivos, mas eles não souberam me confirmar quais são eles. Então, para quem acompanha no YouTube, os gritos são de convidados das equipes que ocupam aqui a arquibancada embaixo das nossas cabines de transmissão. Tá certo, essa é informação passada, né? Não pode ter torcida no Nazaré não, falta de laudos, ainda não pode ter nas partidas, alguns poucas pessoas que realmente são convidados aí, alguns poucos convidados que estão aqui no Nazaré não, passada a informação da Larissa, quando vem mais uma vez a equipe do Laguna. Vai tentando sair o Diego jogando. Tem o Doninha perto dele. Consegue tocar na bola o Noninha. Mais uma vez o Gabriel. que recupera o Pikachu. Vai tentar fazer o um giro por ali. Quem recupera é o Gabriel. E com a gente, o Geraldo Eduardo. Estou assistindo o Verdão, queridão do meu coração, aqui no, em Santo Antônio. No estado do Texas, Estados Unidos. Vamos lá, Verdão. Tá certo. Mais uma vez, a FNF Oficial aí rompendo barreiras. Vem pra cobrança o jogador Chechel. Carlos Alberto tá com a gente. Teófilo Dantas também vai passando, vai curtindo, vai compartilhando. 534 internautas. Vamos chegando à marca agora de 71 minutos, quase 30 minutos desse segundo tempo. Bola mais uma vez no Matheus. Matheus no Xexel. Xexel vem para a cobrança Tá falta, na verdade, não está valendo nada disso. Estava conversando ali a arbitragem com o Atilson. Vamos lá. Guardar aí, agora sim, autoriza a cobrança o árbitro, bola no Hércules, Hércules descola o lançamento, procurando ali o Wesley, mas vai ter que encarar a marcação do Rafinha, faz o break, consegue fazer o domínio, mais uma vez, pode tentar a tabela, olha só o Atisson. chegou, cabe cruzamento, a tentativa para trás, quem faz o corte é o Diego, Marcos Antônio vai saindo no contra-ataque, deixa a bola para o William, consegue fazer o break, pertinho dele tem um Zerto, faz o lançamento, procura o Gabriel, sozinho por ali o camisa número 17, e olha só, falta nele. Falta no Camisa do 17, falta no Gabriel, foi inteligente ali, fez muito bem a sua posição ali, a de pivô e acabou sofrendo a falta. Bola mais uma vez com a equipe do Laguna. Digo tem o Renato pertinho. Lucas Salvador vai se mandando, prefere jogar no Willian. Willian marcado de perto pelo Shechel. Bola mais uma vez o Rafinha, Rafinha no Willian. O William levanta a cabeça, vem o Noninha se mandando. O lançamento é para ele. A tentativa para o Noninha. Chega lá Laline de cabeça. Bola fica com o Marcel que faz a defesa e não solta. Vai mandando todo o time do aqui para o campo de ataque. Agora sim, faz o lançamento. Vamos ver quem chega. Acaba passando. Olha só se o Pikachu fizer o domínio. Pode levar perigo. Acaba escorregando o Pikachu. Bola vai saindo só lateral para o time do Laguna. Marcos Antônio. Lucas Salvador, Diego. Volta a bola no Renato. Renato mais uma vez no Diego. Diego faz o domínio, tem o Rafinha pelo outro lado, prefere devolver o Renato. Renato no Diego, camisa número 12. De pé em pé vai saindo jogando ali no campo defensivo a equipe do Laguna. Esse. É o Atiço, No pé de ferro melhor mais uma vez ali pro Marcos Antônio. Noninha agora vai filtrando pelo meio, vai primeiro velocidade. abaixo e tem velocidade. Já olhou pro gol. Cabe o tiro a batida de muito longe. TV FNF. Tudo começa aqui. É ousado Noninha, hein? Buscou o ângulo do Marcel. Confere você aí no replay. Olha só, buscou o ângulo esquerdo ali do goleiro Marcel ou Noninha. Bola acabou indo direto pela linha de fundo. Segue um para o Laguna, um para o time do Alecrim. E daqui a pouquinho vem mais modificação no Alecrim, né? Tá vendo necessidade aí de mudança o treinador Arnaldo Lira. E mais uma vez vai tentando chegar a equipe do Laguna, de pé em pé. Chega por ali o Chechel, carrinho por trás, já tem cartão amarelo. E vai ser expulso o número 5 do Alecrim, né? Quando vinha a mudança no time do Alecrim. Cartão vermelho, né, é isso Larissa? É isso aí, já a modificação do time do Alecrim Daqui a pouquinho aí a Larissa realmente Mas é, já puxou o cartão vermelho por ali Cartão vermelho, né, é isso Larissa? Para o jogador, camisa número 5, para o Chechel E vai pintando também, substituição na equipe do Alecrim Sai o camisa 18, Alex Pikachu Para a entrada do camisa 8, Flávio Saiu 18 para a entrada do 8. Pikachu não conseguiu jogar 15 minutos. Pikachu acabou de entrar e vai sair aí para a entrada do Flávio. Só me confirma se é o Pikachu mesmo, Larissa. Pikachu, não é isso? Alex Pikachu? Exatamente. Ele que entrou agora no segundo tempo já saiu e deu lugar ao Flávio. Tá certo, muito obrigado. Essa é a Larissa Duarte trazendo sempre pra gente a informação em primeira mão ali abrindo do gramado. Você vai acompanhando tudo aí com as câmeras exclusivas da TV FNF Oficial. Saindo aí o Alex Pikachu e também o jogador Chechel com a número 5, Xexel expulso. E entrando o Flávio, agora na verdade, o camisa número 8, é isso aí, número 8, Flávio no time do Alecrim. E a bola nononinha. Nourinha faz o domínio, agora com um homem a menos, o time do Alecrim. Acaba mexendo realmente aí, com tudo que imaginava o treinador Arnaldo Lira. Bola mais uma vez do Diego, Diego vai soltando a bola no Willian. O Willian vai virando todo o jogo lá no Zé Arthur, lá pelo lado direito, faz o domínio. Na área tem o Gabriel, tentou um o cruzamento, a bola acaba tocando o Wesley, vai saindo lateral em favor do Laguna. Rafinha... A Finha faz o domínio, vai voltando todo o jogo lá no jogador Rodrigo Carvalho. Goleirão faz o domínio na perna direita. Pertinho dele ali tem o Renato. Renato já vai soltando no Salvador. Lucas Salvador já encontra o Gabriel. Daqui a pouquinho vem mudança também do Laguna. Vem mudança no campo de ataque, vai colocar todo mundo para frente do Laguna. Matheus vai colocando a bola para escanteio. Vem mudança, né isso, Larissa. Isso mesmo, no Laguna sai o camisa 6, Lucas Salvador. Para a entrada do camisa 41, Kaique. É, vai tirando o homem de defesa, né, vai tirando o Salvador para colocar o Kaique, número 41, grandão também, altão. Vem aí com mais um homem para tentar fazer o gol da virada A equipe do Laguna. E é o Gabriel na bola, faz o lançamento, a bola no primeiro pau. Quem fez o corte por ali no time do Alecrim. E vem para a cobrança lateral, o Noninha. Noninha mais uma vez no Rafinha. Afinal, faz o domínio, já vai se mandando por ali. Lançamento, primeiro lance para o Caíque, faz o corte o Hércules. Lalín marcado e perto pelo Noninha, Lalín mais uma vez vai cedendo o lateral ali pelo lado esquerdo para equipe do Laguna. Vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem, vai mandando aquele abração todo especial que a gente na sequência vai falando o seu nome, vai mandando aquele abração todo especial também para você ligado e conectado aqui na TV FNF. seu Gabriel faz o domínio, vai virando todo o jogo. Mais uma vez a bola lá no Rafinha. Rafinha domina. Já vem o Zé Arthur por ali. Prefere jogar no Renato. Renato na perna canhota. Já olhou para o Noninha. Bola nele. Bola do Noninha. Mar... Encara a marcação do Lalin. Faz o cruzamento. O corte do Matheus. Olha só. De pé em pé. Corte do Leandro. E mais uma vez a bola no Lalin. Faz o lançamento. Puxa, Xelu. O Xelu parece estar cansado. Vai sentindo ali. Levando a mão na coxa. E a bola vai sobrando mais uma vez. Tentou ali o Noninha a ousadia. Bola acaba espirrando. Bola acabou espirrando e voltando para o próprio Norinha. E é o Laguna que vai tentando chegar no campo de ataque. Vai apontando para a bola. Ali o jogador Flávio. E pode vir bola na área do Marcel mais uma vez. Olha aí, como você pode acompanhar, acabou. Saindo uma jogada de plástica ali do Noninha, né? Diferenciada a jogada do Noninha. Confere você mais uma vez. Se Noninha não é brincadeira. Camisa número 7, hein? Que tinha tudo pra dar errado. Acabou dando certo pro Noninha. E saiu a jogada plástica. Confere você mais uma vez. Olha só. Acabou dando ali um banho, como a gente falava antigamente, no Flávio sem querer ali o Noninha. Bola do Gabriel. Vem bola na área. Faz o lançamento, vamos ver quem chega, toca de cabeça, a bola continua viva por ali. No bate-rebate. Chega o Kaique, soltou a bomba de perna, a canhota, a bola vai lá pelo lado esquerdo. bola vai ficando no Gabriel. Gabriel faz o domínio, já vai se mandando por ali o jogador que era o Leandro Sobral. tá no comando de ataque agora, o camisa número 17. Melhor para Rafinha. Rafinha faz o domínio, tenta sair jogando lá pelo lado direito. De pé em pé, a bola chega no Rafinha, camisa número 39 mais uma vez. Calco a gente por aqui, manda um abraço para a torcida. A libertária do Laguna. Tá certo, mandar um abração aí para a Libertária do Laguna. Quando vai chegando mais uma vez o Noninha. Chega o Leandro Sobral. Consegue fazer a cobertura por ali. Falta do Noninha sobre o Leandro Sobral. Continua no chão ali o Sobral. Vai. O como Com você, Larissa. Confirmando o cartão para a equipe do Laguna Camisa 7, Noninha Tá certo, nesse lance acabou saindo o cartão aí pro Noninha Vamos ver pode acompanhar aí Poucos minutos e imagens Cartão amarelo pro Noninha, camisa número 7 Olha só, lançamento Reaparece no jogo o Chilu Chilu no Lalim Lalim faz o domínio Chega perto ali dele O Kaique tenta o lançamento A bola no Renato Renato manda a bola para o alto, a bola já tinha saído. Só lateral para a equipe do Alecrim. Já fez a cobrança o Laline. Flávio, marcado de perto pelo Marcos Antônio. Sobral, olha só que passe de escola por ali. Sobral, tentativa no jogador Chilu, mas já está cansado ali, exausto o jogador, camisa número 9. E acaba pegando ali alguma irregularidade. Arbitragem e acaba sendo empurrado agora ali o jogador estilo, pelo Diego Diego faz o domínio continua de pé em pé ali, jogando a equipe do Laguna, bola mais uma vez o Renato, Renato faz o domínio procura a melhor opção, pertinho dele tem o Gabriel mais uma vez Gabriel tem a liberdade de flutuar por todo o campo nesse segundo tempo descola o lançamento para o Zé Arthur, vamos ver quem chega, tocou de cabeça por ali o Zé Arthur Bola vai sobrando do Rafinha, tudo dando certo até o momento para a equipe do Laguna. Bola vai espirrando, vai voltando para a equipe do Laguna. O lançamento, a tentativa do Hércules. Faz o domínio e já faz o lançamento. Tem vai deixando a bola passar, segue 1 um a 1 um no placar. E está no chão agora o camisa número 4, hein? O jogador Hércules está no chão por ali. O Gabriel vai se perguntando o que foi que ele fez. E a arbitragem vai chegando mais próximo. Cartão amarelo para o Gabriel. mas o um cartão, segundo tempo recheado de cartões, hein? Vai conferindo você mais uma vez no replay, o lançamento. Fez o corte ali, o Hércules. Chegou o Gabriel na cobertura. E na sequência aí acabou indo ao chão o jogador Hércules. Você vai acompanhando aí por outro ângulo. Vai saindo ali. Acabou tocando com o braço esquerdo. Nele foi ao solo. Camisa número 4 acabou tomando o cartão amarelo ali. O Gabriel com a 17. Mais uma vez o Marcel para a cobrança. Daqui a pouco chegando a marca aí dos 40 minutos, hein? Chegando a marca daqui a pouquinho dos 40 minutos. Desse segundo tempo, segue 1 a 1 no placar. Vai viajando, tocou de cabeça o estilo, a bola vai sobrando no Wesley. Posição irregular do camisa número 7. Posição irregular ali do camisa número 7. E a bola vai ficando com o Diego, já cobrou rapidinho no Renato. Tem pressa nesse momento a equipe do Laguna. Vem carregando ali da perna canhota. Vai saindo pelo meio. Marcos Antônio. Marcos Antônio faz o domínio. Vai chegando ao grande círculo. Gabriel. Gabriel na perna direita. Chega por ali o Hércules. Consegue fazer o corte mais uma vez. bola vai chegando lá no Diego. Diego faz o domínio. Já faz o lançamento. Procurando o Noninha. Olha só o ali Acabou passando a bola no toque do próprio Noninha. A bola volta para o Lali. Lalinha esperto. Joga a bola no Noninha. A bola vai saindo lateral em favor do time do Alecrim. Larissa Duarte, os internautas querem saber, já tem aí a contabilidade quantos cartões saíram da partida, Larissa? Olha, Welder, eu contabilizei aqui pelo menos oito. Tá certo, então oito cartões aí. A maioria nesse segundo tempo. Olha só, gente, o que aconteceu agora por ali. E pondo Hércules. E pondo o Hércules, medalha de ouro ali pro camisa número 4, tá? Medalha de ouro. Mudou agora a categoria aí do Hércules. Gente, olha só o que ele fez ali com o Gabriel. Aquela história ali, quando tá na base, né? Vai levar o Gabriel para casa, rapaz? É, olha só o Hércules. <laughs> Nossa, a gente consegue nem comentar um lance como esse, viu, Larissa? Incrível o que fez ali o capitão do time do Alecrim. Ah tá, o lutava ajudou, né Larissa? <laughs> e aí, o que você me fala aí desse golpe do Hércules? Inacreditável. Inacreditável. O árbitro já tá ali com o cartão na mão, só esperando pra dar pra o jogador. <laughs> tá certo. Tá no chão ali o próprio Hércules. E acabou se dando mal no, do que ele tentou fazer por ali, né? A arbitragem já tá com o cartão. Me parece só amarelo, né, Larissa? Ah, não, segundo amarelo pro Hércules, mais um jogador do time do Alecrim expulso, tá, gente? É exatamente, agora o Alecrim está sem dois, jo dois jogadores, com nove jogadores apenas, contra onze do Laguna. Exatamente, contabilizando com seus oito cartões, um amarelo mais um vermelho, uma dezena de cartões aí nessa partida. Você confirma, Larissa? Já são 10 cartões. Eu acabei de rir aqui com a, um comentário do torcedor. tá dizendo que o Hércules estava lutando judô. <laughs> tá certo. E agora, olha só: prejudicar o Alicrim, né? São dois jogadores a menos. O Hércules que vinha bem ali, vinha seguro na sua defensiva. E vamos chegando à marca agora dos 41 minutos. Não tem mudança, né? Vai saindo aí. Forma pra gente, Cláudia? Vai saindo camisa 7, o Wesley, ele que fez o gol do Alecrim, e entra o camisa 15, David Miller. Tá certo, então saindo o Wesley, pra entrada do David Miller junto com o Wesley, mais uma vez saindo aí o Hércules, dessa vez por expulsão, e o Wesley também vai sendo exausto por ali, o camisa número 7. É, o David vai entrando aí não num... Difícil agora para o time do Alecrim Quando vem o lançamento, a bola vai viajando, vai ver quem chega! Gol! Gabriel Confere você no replay A bola vai no alto Vai se esforçando por ali Só não consigo confirmar com você se foi o Gabriel ou o Chilu Que tocou de cabeça, mas não contra Bola pro fundo das redes O Marcel Dessa vez não deu pro Marcel No placar da TV FNF Oficial Dois para o Laguna Um para o time do Alecrim Isso aí você vai conferir no replay 2x1. Um. É a vida do Verdão Maravilha. Não tá fácil nesse momento. Finalzinho de jogo, finalzinho de partida. Tomou o segundo gol, dois homens a menos. E acaba tomando um gol contra, né? Não é tarde do domingo para o torcedor alecrenense. Não é uma boa tarde de domingo. Bola vez no, no Miller. Miller no Gabriel. Bola vai saindo por ali. Lateral em favor para o time do alicrim Bola mais uma vez, o lançamento da tentativa do Chilu, tentativa do Chilu, ela acaba saindo em tiro de meta, na verdade por ali foi posição de impedimento, a gente está só aguardando aqui a confirmação se realmente foi dado gol, como contra né, um lance difícil aí. Assim que possível, Larissa, tem uma informação aí para quem foi validado o segundo gol da equipe do Laguna? O lance ficou meio complicado aqui, mesmo com as nossas câmeras, com o replay. E a tentativa ali no estilo. O Helder. Olha só, com você, Larissa. A avaliação ficou complicada também para a equipe da arbitragem. Eu con consegui falar aqui com o quarto árbitro e o segundo assistente, nenhum deles está sabendo informar de quem foi o gol. Estão esperando a sinalização do árbitro central. Tá certo. Então, assim que possível, a gente passa essa informação para o torcedor do Laguna, para o torcedor do Alecrim. Vem para a cobrança da falta ali. O Gabriel vai mandar a bola na área, hein? Tavares Imóveis. Aí o Socorro por aqui. Gênesis Chiave mais uma vez. Gabriel vai ajeitando a bola com carinho. O time do Alecrim todo lá no campo de ataque. Mais uma vez a bola do Gabriel. Faz ela viajar. Quem toca de cabeça. O Gabriel pelo time do Laguna, escanteio para o time do Alecrim. Gabriel por ali vai mandar a bola na área. Vai se preocupando a defensiva da equipe do Laguna. O Lalim vai se chegando um pouco mais próximo. Vai se aproximando do lance. Mais uma vez o Gabriel. Não se entendeu por ali. O Lalim e o jogador Gabriel. Bola do Douglas. Já faz o lançamento, a tentativa era do Noninha. Gabriel tocou por último. São três contra dois. E o Noninha chegar nessa bola pode levar a perigo. Chega por ali o Miller. Chega bem o David Miller. Consegue fazer a cobertura. Bola mais uma vez no Flávio. Flávio no David Miller. Já faz o lançamento. Tentativa ali no Atisso. Atisso já desconta o lançamento. A tentativa no Chilu. Bola de pé em pé, chegando no Renato. Mais cinco minutos, hein? Mais Exatamente. cinco minutinhos. Larissa já vai confirmando aí pra gente. Vamos agradecendo Larissa mais cinco minutos. Vamos até os 50 minutos. 2 a 1 um no placar. Alecrim com dois homens a menos. Poucos minutos, tomou o gol da virada. Não tem pressa dessa vez o Laguna. Michael Douglas, Joel Santos, Cristiano Salvador. Também tá por aqui, Joel Santos. Todo mundo de olho, todo mundo conectado. Só a primeira rodada. Campeonato Potiguar, segunda divisão, ao vivo para você na TV FNF Oficial. Primeiro jogo. E a bola mais uma vez. De pé em pé, vai chegando no Renato. Renato volta todo o jogo No jogador que é o Carvalho. Rodrigo Carvalho domina. Pertinho dele tem o Douglas. Prefere jogar no Rafinha. Rafinha domina, o William se movimenta. Pertinho dele também tem o Marcos Antônio por ali. Prefere jogar no William. William se pressa lá no Getlu. Faz o domínio, faz sua graça por ali. Pertinho dele, mais uma vez, seu Marcos Antônio. Marcos Antônio não iria. Vai tocando bola. Sem pressa, o Alecrim também não sai para combater. Sabe que saldo de gols lá na frente pode ser importante também. Está com dois homens a menos. E a bola vai ficando no Gabriel. Faz o domínio. Vai se movimentando o Kaique. Prefere jogar no Marcos Antônio. Marcos Antônio no Zé Artur, Vai se mandando por ali o camisa número 23. Soltou no Gabriel. Bola no Gabriel. Marcel, já faz o corte, manda a bola para o alto, tenta fazer o domínio, bom domínio ali do Chilu no meio campo, tentou fazer a jogada, vai se esforçando, o camisa número 9, chega o Zé Arthur, organiza mais uma vez a casa ali para a equipe do Laguna, Laguna de pé em pé, vai soltando a bola lá pelo lado direito, o Noninha jogando agora lá pelo lado direito, encara a marcação do Atilson, faz o break, Marcos Antônio, carregando na perna canhota, agora sim, acertou o passe, Zé Arthur, mais uma vez o Noninha, tem toda a liberdade pelo lado direito lá, a equipe do Laguna. Bola do Gabriel, faz o cruzamento de pé em pé. Pode ser o terceiro gol, passa na frente de todo mundo. Vai saindo escanteio para o time do Laguna. Então vamos chegando à marca aí dos 92 minutos. 47 minutos do segundo tempo. Teremos aí 48 agora. Teremos aí mais dois minutinhos e o Laguna nota aqui. Bola do no Noninha. Noninha no Willian. William domina. Vai voltando todo o jogo lá no Renato. Renato vira o jogo no Rafinha. Rafinha domina. Se movimenta o Kaique. Prefere fazer o lançamento. Consegue fazer o domínio lá o camisa número 7. O Noninha. Lançamento mais uma vez para o Gabriel. Encara a marcação do Matheus. A bola vai saindo. Só tiro de meta para cobrança do Marcel. mais uma vez o Marcelo ali para colocar a bola em jogo. Faz a cobrança, faz a bola viajar. Consegue fazer o corte. Né? O meio ali tem um espaço enorme para jogar a equipe do Laguna nesses momentos finais. Vamos chegando agora à marca dos 49 minutos do segundo tempo. 49 minutos do segundo tempo. 2 a 1. Um, e sem muita pressa. Vai tocando a bola mais uma vez. Rafinha. Faz o cruzamento, olha o Kaique por ali, se esforça o camisa número 41. A bola vai saindo, só tiro de meta para a reposição do Marcel. Marcel vem para repor a bola em jogo mais uma vez. Vai fazer a bola viajar a minutos finais. Daqui a pouquinho tem entrevista ali à beira do gramado com ela, Larissa Duarte. Só faz o lançamento, lembrando que a primeira rodada encerra na quarta-feira, tá? Mais um jogo no Nogueirão. Encerrando a primeira rodada, quando encerra o jogo. Fim de papo, fim de jogo no Nazarenão. Dois para o Laguna. Um para o time do Alecrim. Vitória do Lagunão da massa de virada. É, o Esmeraldino vai ter muito o que conversar ali no seu banco de reservas. Alguns lances realmente inacreditáveis aconteceram nessa tarde domingo aqui no Nazarenão. Daqui a pouquinho a Larissa... Vem com alguém para entrevistar, a gente já vai passando por aqui. A Marta está por aqui. Vivian, mais uma vez aparecendo. Adeuto Ribeiro. Rafa Marcos. Tavares Móveis. Todo mundo deixando a sua mensagem, curtindo, compartilhando. Mandando aquele abração todo especial. Só aguardar e a Larissa voltar. Enquanto você vai vendo aí os lances do primeiro tempo. Você vai acompanhando aí aquele lance do Alecrim quando estava bem no primeiro tempo. Mais uma vez o Atilson. Ajeitando aí para o William. Fez o corte pro Wesley, na verdade. Fez o corte, entrou ali de perna direita. Corte do time, mais uma vez o cruzamento do Larim. Vai chegando ali a Larissa. Tem entrevistado. É com você, Larissa Duarte. Isso aí, eu tô aqui com o Renato. Estreia no campeonato, vitorioso. Com três pontos na tabela. Como é que fica a sensação para os próximos jogos e como é que você avalia a partida de hoje? É, primeiramente, boa tarde, né? Agradecer a Deus por essa vitória aí, os três pontos em casa. Primeira partida importante, a gente estreia com o pé direito. Vínhamos num, numa preparação muito boa, né? É, toda a equipe, todo o staff. E sabíamos da importância dessa partida, né? Uma equipe muito forte, o um Alecrim veio bem postado, né? É, com uma ideia de, de vir para cima também. E não era um jogo fácil, um jogo que a gente tinha que ter muita concentração, né? E, e como você disse, né? Com, uma vitória muito importante para a gente dar sequência né, nesse início aí e em busca do, do acesso aí. Muito feliz de poder estar estreando aí no, no campeonato, junto com os demais meus companheiros e continuar trabalhando. Pés no chão, humildade, que né, vai, vai dar tudo certo no decorrer da competição. Obrigada, Renato. Obrigado. Volto com você, Welder. Muito obrigado, Larissa Duarte, trazendo aí o Renato, né, o camisa número 14, o defensor. Teve muito bem na partida da equipe do Laguna. Vamos ver se a Larissa vai trazer mais alguém. E parece que nesse momento não tem ninguém para conversar com essa equipe de reportagem. A gente vai agradecendo a você, meu amigo, meu amigo internauta, Vale salientar os parabéns, né? Da equipe do Laguna. Não teve nada a ver com os problemas do time do Alecrim. Venceu pelo placar de 2x1. Um. Placar realmente justo pelo que aconteceu na partida. A gente agradece a sua audiência. Até a próxima. Tchau, tchau. TV FNF. Tudo começa aqui.